Bom dia a todos. Nós estamos aqui hoje, no evento que nós tivemos anteontem. Você disse que a BDF ela está se portando agora como um veículo jornalístico. Ele sempre está nos fatos, não é? Como em 20 minutos tudo pode mudar, nós estamos aqui agora com o assunto do momento. Nós estamos hoje com uma transmissão ao vivo de um grande parceiro nosso, que é o Jota. Ele está transmitindo ao vivo esse evento. Esse evento, como eu conversava com o André e com o Fábio, que eu vou introduzir em seguida, talvez seja um dos maiores absurdos que configuram o nosso atual sistema tributário. Essa questão do ICMS integrar ou não a base de cálculo do imposto é uma discussão que já vem por duas décadas. Uma absoluta oscilação jurisprudencial. O STJ já teve duas súmulas que trataram do assunto, dizendo que o ICMS integraria, sim, a base de cálculo do PIS e da COFINS. Depois o Supremo recusou julgar a matéria, alegando que seria matéria infraconstitucional. Depois, num acórdão sem repercussão geral, entende que sim, eu devo julgar e julga, contrariamente ao que o STJ havia decidido. Depois julga em repercussão geral. São opostos embargos nunca antes vistos em alguns dos seus pontos. Obviamente, isso aqui será aprofundado ao extremo pelos nossos dois palestrantes de hoje, com pedidos de modulação de efeitos completamente inusitados, com discussões a respeito de que valores devem ou não ser objeto de exclusão. Uma questão óbvia, o que tem que ser excluído é aquilo que foi equivocadamente incluído, né? E depois vem a Fazenda com um pronunciamento que, conflitante com a própria posição que havia sido tomada pela PGFN, quando opôs os embargos, porque disse que havia dúvidas se qual seria a base de cálculo a ser adotada, ela vem e diz: não, é indiscutível que o procedimento, o entendimento do Supremo foi esse ou aquele. E nós estamos agora com uma situação em que, por 3 anos, o contribuinte aguarda um posicionamento definitivo do Supremo Tribunal Federal e ele simplesmente não ocorre. O julgamento estava marcado para agora, início de dezembro, foi postergado para uma data muito sugestiva, 1º de abril de 2020, e o contribuinte está há 3 anos aguardando esses embargos. E nesse meio tempo, os advogados que atuaram fervorosamente pela prevalência dessa tese, da não incidência da base de cálculo do ICMS na base de cálculo do PIS e da COFINS, doutor André e o doutor Fábio, que atuaram diligentemente nessa questão durante todo o seu percurso, vem uma notícia de que eles teriam sido destituídos porque não concordaram com a estratégia que eles haviam montado, estratégia, obviamente, vitoriosa até agora, foram destituídos do cargo. E ficamos nós, os contribuintes, completamente desamparados agora e completamente sem definir. Estava conversando com o Silvio aqui antes, questões contábeis que surgem disso, os laudos que têm que ser apresentados pelos contribuintes para definir qual é a certeza, como é que eu posso ter certeza de alguma posição numa situação de indefinição, de insegurança jurídica como essa. Então, a BDF convidou os principais protagonistas dessa questão para que eles nos contassem aqui o que está efetivamente ocorrendo com isso e, principalmente, quais são as expectativas que nós, contribuintes brasileiros, podemos ter em relação a essa questão, que é uma indefinição para todas as empresas e para todos os cidadãos brasileiros. Então, eu vou em uma introdução, acho que ambos dispensam qualquer tipo de apresentação, mas, cumprindo as formalidades, eu faço a apresentação de ambos. Doutor André Martins de Andrade, que é conhecido pela
pela luta e pela defesa dos direitos do contribuinte no Supremo Tribunal Federal, não só nessa ocasião, como em várias outras. É advogado com atuação expressiva no Supremo Tribunal Federal, é mestre em Direito Comercial pela Faculdade de Direito da USP e doutor em Direito Público pela UERJ. E o Fábio Martins de Andrade, seu filho, é autor de uma centena de livros. Eu, pelo menos, eu tenho lá na minha estante uma prateleira dedicada só aos livros do Fábio, com dedicatórias. Mas é autor de centenas de artigos e 13 livros. Ele tem 13 livros escritos. Dentre eles, Direito Tributário e Advocacia no STF em Temas Estratégicos, que é a especialidade de ambos. Aspectos sobre a inconstitucionalidade da inclusão do ICMS na base de cálculo do PIS e COFINS. E, principalmente, a questão da modulação de efeitos do Supremo Tribunal Federal, a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal sobre esse assunto. É uma questão que, como eu já abordei aqui, é uma questão muito complexa e muito sensível na definição disso, em função do pedido inusitado que foi feito aqui, foi feito nesses embargos, de que só fosse, se eles só produzissem efeitos a partir do momento do seu julgamento. Eu nunca vi isso na vida. Né? Como vocês preferem? É? Então, eu passo a palavra ao doutor André Martins de Andrade, para quê? Bom dia a todos, colegas. Eu vou começar fazendo uma breve introdução, antes de passar os slides que nós preparamos, sobre um aspecto que eu acho que é o pano de fundo de tudo isso que nós vamos falar e de bastante coisas que o Gustavo acabou de colocar, que é a seguinte. Nós entendemos, nós aqui, eu, Fábio, agora, nossa posição, nós entendemos que na advocacia, uma das coisas mais fundamentais para você conduzir um processo a bom termo, em outras palavras, ganhar o processo, vencer a discussão posta em juízo, é uma coisa que não se ensina nas faculdades. É um negócio chamado estratégia processual. Isso é claro que isso se aplica a casos complexos, a casos que envolvem uma série de providências e de circunstâncias, como é tipicamente o caso desse ICMS na base de cálculo do PIS e da COFINS. Mas é também o que aconteceu em relação a outros casos. No caso do ICMS na base de cálculo do PIS e COFINS, nós tivemos, há uns anos atrás, a surpresa da ADC 18. Lembram que a Fazenda entrou depois que o RE 240... O RE 240785 teve um pedido de vista do ministro Gilmar. Durante esse pedido de vista, o então AGU, o ministro Toffoli, entrou com a ADC 18 na tentativa de recomeçar a discussão do zero, tinha tido uma mudança, a mudança de um ministro, ele queria reverter aquele 6-1 que existia no 240, ele queria recomeçar do zero a discussão na ADC 18. Quase funcionou. O Supremo chegou a decidir pela precedência da ADC 18 em relação ao RE 240, numa sessão de maio de 2008, se não me engano, em que o ministro Marco Aurélio pulava da cadeira. Ele não acreditava que aquilo estava acontecendo, mas chegou a ter essa decisão incidental. O ministro Marco Aurélio, que era o relator desse caso. Do 240. Caso, 240, 785. 5. Então, essa ADC 18, por exemplo, nós desenvolvemos uma estratégia e conseguimos reduzir essa ADC 18 a, desculpa a expressão, no meu tempo se falava assim, a podtrack. Acabou, virou fumaça. Então, essas coisas são fruto de uma estratégia, elas não acontecem. O Código de Processo nos dá uma série de instrumentos processuais para serem utilizados ao longo da discussão. Esses instrumentos, o Código de Processo, para mim, eu quando olho para o Código de Processo, eu vejo um arsenal.
um arsenal. Ali tem tudo. Tem pistola, tem míssil, tem tudo ali dentro. Então, o uso desses instrumentos na hora certa, no momento certo, a coordenação disso é fundamental para um deslinde favorável. E eu dou um exemplo para os colegas. Discutiu-se no passado o plano Collor, que fez um expurgo na correção monetária das demonstrações financeiras de 90. Esse caso não foi levado ao Supremo por nós. E discutiu-se o Plano Verão, que fez o mesmo expurgo na correção monetária das demonstrações financeiras de 89. A de 89 nós ganhamos. Demorou, é verdade. Ganhamos em 2014. Você veja, correção monetária e demonstração financeira, aí entra naquilo que o Gustavo estava colocando aqui. Não pode. A correção monetária das demonstrações financeiras de 89, você tem o deslinde da questão em 2014. Passados sei lá quantos anos, não vou fazer a conta aqui. Então, mas nós ganhamos. Os contribuintes perderam a do plano Collor, que era idêntica, absolutamente idêntica. Por quê? Porque caíram na armadilha que a Fazenda colocou no caminho, que foi a Lei 8.200. A Lei 8.200 permitiu você deduzir em 4 vezes inicialmente, depois 6 vezes, aquela correção monetária que você não tinha reconhecido lá e que deveria ter reconhecido. Com isso, a discussão do plano Collor era mais fácil do que a do plano Verão, porque havia o reconhecimento implícito da iniquidade daquele expurgo, e, no entanto, perdeu-se. Por quê? Porque, ao invés de discutir o expurgo, passou-se a discutir se a Lei 8.200 era constitucional ou não era constitucional. E o Supremo, aí, você tem que estar preparado para essas manobras. Esse é o campo de batalha, onde se movem as tropas. E quando eu falo em campo de batalha, pensa num campo de batalha lá dos tempos napoleônicos, não de hoje, quer dizer, que é o caos, é o campo de batalha que era separado das cidades, que era lá no era verdadeiramente um campo onde as forças se defrontavam. Então, no caso da Lei 8.200, o ministro Jobim, com muita habilidade, com a visão dele, disse: não, mas isso aqui é constitucional, porque isso aqui é um favor fiscal. Então, se é um favor fiscal, não tem nada de inconstitucional. E o tribunal entrou nisso. E o tribunal entrou nisso por quê? Porque, gente, os advogados, nós deixamos o tribunal entrar nisso. Então, essa é a função do advogado, num caso que chega ao Supremo. Não cair nas armadilhas, saber quando avançar, quando recuar, que tipo de arma você vai usar, se é um memorial, se é um estudo, se é um parecer, se é o caso de entrar com um parecer mais sólido, se é o caso de fazer um memorial de... Nós já fizemos, numa ocasião, um memorial de uma lauda para ser lido. Não adianta fazer 50 laudas belíssimas e não ser lido. Então, tudo isso aí, essa introdução é importante, porque nós vamos falar... Basicamente. E deixa eu só fazer um registro, que é um pouco piegas, mas já que a gente está em 2 gerações, deixa eu botar mais uma. A família é de umas 5 ou 6 acima. Então, houve uma ocasião em que o pai dele, meu avô, recebeu um elogioso despacho de um juiz dizendo. No despacho, ele meio que agradecia pela clareza e profundidade do memorial, dizendo: os advogados são responsáveis pela qualidade da jurisprudência que se tem no país. Então, cabe aos advogados
sedimentar esse caminho para que os juízes cheguem à decisão mais justa e mais. Então, assim, isso já vem de. Já da geração anterior. Então, vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo isso aqui para ligar. Não, não precisa aqui, apontar. Né? A Yandara falou. Liga do lado. A Yandara me explicou tão direitinho, mas esqueci. Liga do lado e. Ali, está na frente ali. Então, vamos lá. Vamos começar falando da estratégia fazendária nesse julgamento do RE574706 até a data de 5 de dezembro. O que, que a Fazenda fez? E eu estou falando aqui no que ela fez de março de 2017 para cá, né? Depois que ela foi derrotada fragorosamente no STF. Porque por 6-4, né? Definiu-se que o ICMS, que compõe a receita do contribuinte, não deve incluir a base, não deve ser incluído na base de cálculo do PIS e da COFINS. Isso ficou claro e definido na tese aprovada. Então, o que a Fazenda fez? A Fazenda teve uma estratégia, e diga-se passagem, a Fazenda. Quando eu comecei, não trabalhava com estratégia. Hoje ela trabalha. Hoje ela trabalha e com grande competência. Só um instante, só uma curiosidade. Eu sei que muita gente acompanhou, foi no Supremo e viu pela TV Justiça. Esse caso foi bem. Teve uma visibilidade grande. Agora, aquele voto do ministro Gilmar e aquele breve aditamento do ministro Toffoli de quase 2 horas. Na realidade, foi uma tentativa muito clara de tentar postergar para a semana seguinte o julgamento em relação à modulação, quando o ministro Alexandre de Moraes tomaria posse. Então, assim, isso foi só vendo na TV Justiça você não acompanha isso. Mas aquela decisão da ministra Carmen dizendo, olha, isso vocês busquem pela via adequada, isso... já foi uma resposta aquela exagerada argumentação do ministro Gilmar e Toffoli durante aquela tarde inteira, quando tanto nós como a Fazenda estávamos todos preparados para discutir modulação. E não foi discutido por causa de 4-5 horas de voto do ministro Gilmar e do ministro Toffoli, que fez um aditamento brevíssimo de 2 horas. Ali já foi a tentativa da Fazenda, através do ministro Toffoli, que votou contra no nosso pleito, de postergar a discussão para a semana seguinte, quando o ministro Alexandre estaria integrando a corte e, presumivelmente, teria um voto favorável à tese oposta. Os ministros que chegam à casa, né, chegam com muita cerimônia e pelo menos nas primeiras... Ou até pediria vista. Seria a justiça. Exatamente. Então, aquilo já foi um primeiro move, ainda no julgamento, na tentativa de reverter alguma coisa. Mas, terminado o julgamento, diante desse resultado definitivo, com maioria absoluta, confirmando a posição que o Supremo havia adotado no RE 240785, que foi ao qual não se atribuiu repercussão geral, diga-se passagem, e aqui volto à questão da estratégia. O RE 240785 não era nosso, era de brilhantes colegas que atuaram e venceram o caso também, mas nós estávamos atentos, estávamos presentes no julgamento, e ao final do julgamento, eu, apesar de não ter procuração nos autos, fiz uma intervenção, levantei uma questão de ordem, botei a beca ali, me atrapalhei todo, né? Quase que botei ela pelo avesso, correndo para fazer uma intervenção, pedi uma questão de ordem, pedindo ao tribunal que estendesse, que desse aquele caso que tinha acabado de ser julgado, efeitos de repercussão geral. Atribuísse a ele o efeito da repercussão geral. Efeitos de repercussão geral. O que o tribunal pode fazer, já fez inúmeras vezes, fez inclusive no Plano Verão. Isso. Né? E o presidente, que era o ministro Lewandowski,
O plenário era composto agora de 3 ou 4 novos ministros. E eles já tinham externado o seu desejo de votar nesse caso, quando viesse o de repercussão geral, porque já havia o caso da Incopa como caso de repercussão geral para ser julgado no futuro. O presidente Lewandowski então disse, não, os colegas aqui já se manifestaram no sentido de que querem participar desse julgamento, não participaram do 240, então vamos manter o 240 com efeito inter partes. Mas eu estava lá, isso é estratégia. Não, esse caso não é meu, eu vou assistir pela televisão. Não, esse caso não é meu, mas diz respeito a casos meus. Então eu estou lá. E se precisar atuar, eu vou atuar. Voltando ao conceito de estratégia. O que que a Fazenda fez? A Fazenda entrou com os embargos de declaração, com um pedido de modulação e alguma coisa, uma lauda sobre, questionando a questão do pago destacado. Isso já está nos embargos. Além disso, arguiu uma série de outras ponderações de natureza evidentemente infringente e que sequer merecem consideração nessa nossa sentada aqui. Foram devidamente impugnadas, consta lá nos autos, mas aqui para não gastarmos o tempo sem o que realmente interessa, vamos deixar de lado. Teve argumento inclusive de incongruência em relação a lições doutrinárias. São alguns argumentos que não argumento merecem muito... Absolutamente sem nenhum efeito. Essa questão do pago e do destacado foi levantada nos embargos como dúvida, como ponto em que teria havido obscuridade. Então, a Fazenda, nos embargos, diz que fica-se sem saber se o tribunal determinou a exclusão do ICMS destacado ou do ICMS pago. Então, esse foi o ponto. Muito bem. Em seguida, dentro da estratégia fazendária, e aqui o fazendário abrange tudo, abrange Receita Federal também, obviamente, dentro dessa estratégia fazendária, vem a Receita Federal e publica uma solução de consulta famosa, famigerada, que é aquela bomba V1, que errava muito, que saía e ia cair em Londres, mas errava, que era experimental. Ninguém deu bola para ela. Nem nós, advogados, quer dizer, eu esmiucei e escrevi artigos, mas isso era a minha função. No geral, ninguém deu bola para ela, nem nós advogados e, principalmente, nem os juízes. Não vejo nenhuma decisão, os tribunais regionais todos entenderam que o Supremo havia julgado era nota fiscal destacada. Ninguém deu bola para a consulta 13. Prova disso é que, de modo geral, os trânsitos ocorridos antes da solução de consulta não faz referência a destacado ou pago. A partir da solução de consulta, começou-se os trânsitos começaram a acontecer levando em consideração explicitamente o destacado, por conta de um dispositivozinho dizendo que, se fosse dito diferente, eles respeitariam. E aí os juízes, de maneira muito tranquila, pacífica e seguindo o precedente do Supremo, todos, de modo geral, assumiram que era o destacado, inclusive os 5 TRFs. O grande efeito da solução de consulta, e aí a gente volta ao colega Brigagão aqui, foi gerar uma insegurança muito grande, né? Porque, afinal de contas, é um documento oficial que é binding em relação aos fiscais, não é um documento dirigido ao contribuinte, mas gerou uma insegurança grande e que não contribui nada para o clima de investimento, de desenvolvimento que se pretende instaurar no país, né?
Sobre esse ponto específico da solução de consulta, é curioso notar, a gente teve a oportunidade de ter uma palestra com representantes da Receita Federal no meio do ano. E foi curioso porque eles diziam, a nossa intenção com a solução de consulta foi esclarecer vocês, contribuintes. Já que ninguém sabe como o acórdão seria aplicado, nós dissemos para vocês como ele seria aplicado. Eu não sei por que tanto alarde por causa disso. E aí eu tive a oportunidade de responder a esses dois integrantes da Receita, que isso assim, não correspondia completamente com a verdade, porque houve uma solução de consulta anterior ao julgamento na qual se disse expressamente: RE574, para mim, não interessa em nada. Eu sigo a DC18, ela que é vinculante. O RE não me diz nada. Ele é vertical para o Poder Judiciário. A mim, como Receita, Administração, não diz nada. Teve uma solução de consulta logo depois, na semana seguinte do julgamento, dizendo a mesma coisa, falando, olha, RE574 a mim não diz nada, é a DC18 que eu estou esperando. Como antecipado, a DC18 ela terminou prejudicada em razão do julgamento do RE574. É. Nós que sabemos que a Receita só queria expressar o ponto de vista dela, o que fez com isso? Nada. Soltou a solução de consulta 13. Então, por aí, você vê as armas que o pessoal de lá usa. Só um instantinho, só, André. Só porque eu quero deixar uma premissa clara aqui que é muito importante para o debate. É o porquê desse ius esperneandi da Fazenda em relação ao que é destacado e ao que é efetivamente recolhido. O receio deles, nos vários debates que eu já participei sobre esse assunto, é no sentido de que, se houver a restituição dos valores indevidamente recolhidos em cada elo da cadeia, no final das contas, como o elo, como é um tributo não cumulativo, o A vende por 100 para B, o B vende por 200 para C e assim vai. Aquela mesma parcela, o ICMS, aquela mesma parcela de 100 vai ser considerada nos elos seguintes, assim por diante. Então, a União passa a ter que devolver muito mais do que recebeu. Então, a solução criada por essa consulta 13 seria o sentido, olha, o que você tem direito a recolher não é o valor efetivamente destacado na nota, mas sim o valor que tenha sido recolhido. Esse era o entendimento da Fazenda e o motivo pelo qual levou à edição da consulta 13. E a Fazenda aí omite a circunstância de que a vida inteira, e quando eu falo a vida inteira, é uma vida mesmo, porque o PIS foi recolhido durante 50 anos. O PIS foi criado em 1970. Então, a vida inteira, o recolhimento do PIS sobre o ICMS, se deu dessa maneira cumulativa, quer dizer, multiplicando a incidência do ICMS nas várias etapas, incidindo sobre o mesmo valor de ICMS quando ele se replicava em cada etapa da circulação de mercadoria. Então, esse foi sempre a sistemática de recolhimento. Então, eles vão recolher de um jeito e devolver de outro? Não tem o menor sentido. Mas aí veio a solução de consulta e ela foi... Eu confesso que durante um ano eu dormi com a solução de consulta, tentando chegar ao cerne dela. E acho que consegui, vou colocar depois para vocês. Mas estamos na estratégia. Aí veio o parecer da PGR, ainda no tempo da procuradora Dodge, pedindo a modulação. Esse parecer, uma peculiaridade que tem é o seguinte: assim que o MPF, assim que a PGR, a Raquel Dodge, pediu vista para poder se manifestar no mérito, nesse caso, porque não havia se manifestado. Isso consta. Quando a gente viu isso, a gente falou: isso aqui está errado.
ou é má fé ou ela está desinformada. No dia do julgamento tinha o subprocurador José Bonifácio, que fez uma manifestação oral, a qual a gente transcreveu, e juntamos uma petição pedindo para que fosse inadmitido o pedido de vista, porque já existia essa manifestação que ela disse que não existia. Isso foi um movimento que, modestamente, eu atribuo a limitação do parecer dela só à modulação a essa nossa atuação. Para mim, aquilo era endereçado para dizer que tinha que ser o pago. Algo assim. Ela falou, não, realmente foi discutido amplamente, o mérito aqui não cabe nenhuma mudança, e isso é favorável, já que ela deu o parecer, ela dizer isso é favorável, mas quanto à modulação, sigo a fazenda do jeito que ela pediu, que é o efeito ex nunc, do julgamento em diante. E o parecer do vice-procurador, Zé Bonifácio, lá no julgamento, foi favorável aos contribuintes. Foi favorável, usando os argumentos do voto do ministro Celso no RE 240, inclusive fazendo uma brincadeira com o argumento da Fazenda sustentado da tribuna. Isso, para quem tiver curiosidade, está na petição transcrita de uma página de manifestação dele, toda no mérito. Então, vejam, tenham sempre em mente presente aquela história da estratégia, o pano de fundo. Você tem que estar atento a tudo, é um campo de batalha. A ministra pediu vista, no dia que ela pediu vista, o Fábio veio dizendo, poxa, ela está dizendo aqui que não houve pronunciamento da PGR. E ele me trouxe isso. Ou ela não sabe, ou ela está de má fé. Vamos desarmar isso. E desarmamos. Desarmamos entrando com um pedido de que não fosse concedida a vista. É claro que seria concedida. O Supremo não ia, a ministra relatora não ia negar a vista à PGR. Mas ficou lá, o objetivo foi alcançado. Então, isso é a estratégia. Depois teve a tentativa de deslocamento de discussão do pago e destacado para o STJ. Mamma mia, isso foi outra... Isso... Esse vamos deixar para falar adiante, senão... Conta você. Porque eu agora tô... já? Conta. Tá. Esse foi o seguinte. Em 19 de junho, o ministro Paulo de Tarso, presidente da Comissão de Jurisprudência lá do STJ, decidiu afetar a questão referente ao destacado e pago, como potencial recurso repetitivo. PGFN se manifestou, obviamente, favorável, disse, claro, foi ela que levou essa questão ao STJ. Quando o ministro Paulo de Tarso deu a decisão, ele falou, ouçam-se as partes e o MP, vamos ver o que cada um diz e a gente distribui para o relator. A PGFN falou, claro, é isso aí, temos que discutir destacado e pago, isso aqui não está definido lá no Supremo, ninguém sabe qual é. O MPF, atuamos prontamente com os quatro procuradores que foram designados. São quatro casos que foram designados. Tivemos com os quatro procuradores, levamos um memorial para cada um dos quatro, e dois foram favoráveis e dois contrários. Os contribuintes, tivemos contato com os colegas que conduziam esses casos. Às vezes há uma certa ansiedade, porque seu caso está ali, você quer já colocar toda a discussão... Conversamos e discutimos e fizemos a quatro mãos e chegamos a um consenso de que não era momento de falar destacado e pago, era momento de dizer que aquela questão era uma usurpação de competência do Supremo, que já tinha decidido a matéria. Era uma preliminar, tinha que manter nesse pé. Os quatro contribuintes convergiram para esse argumento. Dia 27/8, o ministro Paulo de Tarso reitera sua decisão, surpreso por tamanha contestação, ele explica que até a negativa de repetitivo é melhor que seja tomada como repetitivo e leva à distribuição. Isso vai para o ministro Napoleão. Ele abre vista ao MP, estivemos... Aí foram três MPs, porque dois casos caíram com um procurador. Então foram três procuradores com quem estivemos. Dois foram contrários à afetação e um não teve opinião. O que estava com dois casos, ele falou, olha, tô ciência da prevenção... Em relação ao caso líder, não vou opinar. Tivemos audiência com o relator, com o ministro Napoleão, no dia 19/9 e no dia 1 de outubro. Na primeira audiência,
Porque na audiência... Na primeira audiência, a manifestação do ministro relator, do ministro Napoleão, foi muito clara no sentido, olha, isso aí foi, começou no Supremo, eles que resolvam isso, eu vou afetar esse negócio aqui. A intenção dele era afetar imediatamente. Na ocasião, a gente falou, ministro, espera um pouquinho, vamos trabalhar lá no STF, espera, segura só um pouquinho, vamos... Porque o nosso temor era de que ele afetando os processos fossem todos sobrestados. Que é uma decorrência natural, natural. Da afetação como recurso repetitivo. E os processos estavam caminhando bem, as decisões estavam saindo, os tribunais estavam se manifestando pelo destacado, os processos estavam transitando. Então, o sobrestamento em setembro seria a pior coisa que podia acontecer. Seria desastroso. Eu costumo dizer, sempre que eu tenho oportunidade de falar, eu digo, as pessoas ficam ansiosas para o desfecho definitivo desse negócio, mas de 2017 para cá, a vida está boa para todos os contribuintes, que eu saiba. A gente tem trânsito em julgado, não está suspenso e as coisas estão acontecendo. Antes de 2017, a gente estava correndo atrás do prejuízo, a fazenda que estava na frente. Então, assim, de 2017 para cá, não estando suspenso, o processo andando e transitando favorável, ainda mais com destacado explícito... Eu não sei se eu chegaria tanto, Fábio, porque tudo bem que a situação hoje é melhor, porque antes nós tínhamos uma negativa, hoje nós temos uma completa indefinição jurídica a respeito do que fazer. Ninguém sabe o que fazer, a gente estava conversando antes. Entendeu? Ninguém sabe que rumo essa questão vai tomar, entendeu? Nós esperávamos uma resposta do Supremo Tribunal Federal agora em dezembro, depois de 3 anos para julgar esses embargos. É a maior questão que se discute, indefinida, é saber se é destacado ou cobrado. Entendeu? Essa tentativa de deslocamento da discussão para o STJ. Só para fechar essa parte do STJ. O ministro se sensibilizou com a possível confusão que isso criaria, uma suspensão, uma afetação naquele momento. O STF pautou, levamos para o ministro regimentalmente o prazo que ele poderia se manifestar. E o prazo terminaria dia 11, se não me engano, 11 ou 12 de, 12, 12, 12 de dezembro. E aí a gente levou, ministro, está pautado para dia 5. Vossa Excelência tem um prazo regimental que lhe permite se manifestar até o dia 2. Vamos esperar o julgamento. Se o Supremo definir, não precisa, não vai precisar afetar. Então. E aí ele efetivamente esperou, e mais do que isso, está num slide lá na frente, a gente já antecipa, foi certificado agora no dia 16, que presumidamente, por não ter sido submetido, presumidamente ele foi reconhecido como de não, como não repetitivo. Ele foi rejeitado. Os quatro. É a rejeição presumida, porque o ministro Napoleão não encaminhou, decorrido o prazo, ele não encaminhou para a sessão como o recurso repetitivo. Entendendo, logicamente, que a questão é do Supremo e está com o Supremo para ser decidida. Nesse ponto, nós mostramos, e ficou claro para mim, quer dizer, em toda ação do inimigo também, você extrai um ganho. Ficou claro para mim o seguinte... que a discussão, que até então parecia uma discussão sobre liquidação da sentença, sobre como dar cumprimento àquela sentença, sistemática de cálculo, e a Fazenda habilidosamente, competentemente, tentou deslocar essa discussão para esse campo. É uma metodologia de cálculo. A Fazenda sempre se referiu a isso como metodologia de cálculo. Critério de cálculo. Critério de cálculo. E aí, não. A definição do pago destacado não tem nada de critério de cálculo nem de metodologia de cálculo. A definição do pago destacado está imbricada na definição do conceito constitucional de faturamento, que foi o objeto da decisão RF 574-706. Porque se você diz que exclui-se o ICMS deduzido do fator X, aí o outro vem e diz que não, exclui-se o ICMS deduzido do fator Y. O que você está discutindo, no final das contas, é qual é o alcance do conceito constitucional de faturamento, que é o objeto da ação.
Porque se a ideia fosse de que o ICMS integra o conceito de faturamento, então seria o improvimento e não o provimento. Se foi o provimento, foi o provimento para excluir alguma coisa. A definição dessa alguma coisa influi no próprio conceito constitucional de faturamento. E isso nós mostramos claramente para o ministro Napoleão, o que ajudou também nessa mostrando que era um tema eminentemente constitucional. Muito bem, essa tentativa de deslocamento e mesmo essa história de que é metodologia de cálculo, etc., isso são armas legítimas, gente. A Fazenda é competente, merece meu cumprimento como colega por ter desenvolvido uma estratégia de tamanha habilidade, tamanha criatividade. Agora, o que vem depois, aí é gás sarinha. Aí essa instrução normativa 1911, e eu me surpreendo com a pouca reação que ela causou. Porque essa instrução normativa 1911, além de ser uma lambança, eu vou mostrar mais adiante, ela, no artigo 27, ela pega o tema que está lá em cima nos embargos de declaração, que é a dúvida da Fazenda. Olha, o Supremo, esclareça para mim, que está obscuro, não estou entendendo, é o pago ou o destacado? Ela pega a dúvida da Fazenda e ela diz para o contribuinte, olha, você tem que dar, é o pago, é o fazer é o pago, não pode fazer de outro jeito, está aqui, é instrução normativa, artigo 27, é lei, é legislação tributária. Isso é feio. Isso eu tive a oportunidade de dizer num congresso de uma instituição parceira, um mês atrás, menos, que é como se o condenado pudesse escolher a forma como cumprir a pena, a forma como e de que modo cumprir a pena. É, claro. É como se ele dissesse, tá, eu vou cumprir, mas eu quero ali naquela praia privativa e quero meus milhões guardados, eu não quero perda de bens, não. É. Foi isso que aconteceu, grosso modo. É, isso é feio. Eu me surpreendo a pouca reação que isso causou. Ela saiu em outubro. Estava programada o julgamento para 5 de dezembro. Eu tenho a impressão que a pouca reação vem do fato de que vamos esperar. Agora falta um mês, vamos ver o que vai dar. É assim que eu explico, pelo menos essa foi a nossa posição também. Depois veio o parecer da PGR, agora com o procurador-geral Aras, que pediu a modulação, não entrou em outras searas, e aí vem a postergação do julgamento, e finalmente, aí eu me louvo na... André, por que a modulação? Por que a postergação? O que você atribui a isso? Aí a gente especular, eu não gosto muito de especular, porque especular a gente pode especular e imaginar qualquer coisa. Quer dizer, a postergação pode ter sido, não foi por congestionamento de pauta. Existem fatos, né? O fato é que congestionamento de pauta levaria a tirar o outro caso que também estava no dia, que era de menor importância em relação à magnitude desse caso. Era uma questão eleitoral... Mas aquela não foi tirada. Só o 574 que foi tirado. É porque a minha questão é a seguinte. Isso aí possivelmente, se não tem um motivo aparente para que tenha havido essa postergação, isso aí foi alguma estratégia de uma das partes. Foi de vocês? Não, foi do outro. Nossa, não foi. Por isso está ali no quadro da estratégia fazendária. Quer dizer, até que ponto a Fazenda tem essa penetração junto ao ministro Toffoli, presidente, eu não prefiro não entrar nessa seara. E não sei nem se a Fazenda ou o governo, especificamente, Ministério da Fazenda ou o governo, enfim, isso não nos cabe aqui também. Mas ouvi de vários procuradores que o interesse era que isso fosse julgado, quanto antes, por esse cenário de indefinição. Isso causou uma certa perplexidade. Sim. E o maior a perplexidade pelo fato de, no dia 5 de dezembro, não ter sido julgado nada de importante. Olha, quer dizer, toda matéria que vai para o Supremo é importante,
mas eu falo de importância relativa. Né? Quando a gente fala desse RS-574, os jornais falam do julgamento do século. Né? Então, importância relativa. O que foi julgado no dia 5, eu não me lembro o que foi. Foi alguma matéria... Certamente não dessa importância. Não dessa importância. E agora, já que falamos em fatos, né, não quero fazer ilações. O Fábio me trouxe ontem, anteontem, uma noticiazinha do jornal, de um ato... De onde foi? A abertura de um crédito extraordinário em favor do CNJ. CNJ de 8 milhões de reais. E o presidente que adiou o julgamento é o presidente do CNJ. Né? Então, não sei. Não somos repórteres, não, muito menos investigativo, mas caiu no colo. Assim, a gente olhou um, olhou outro, falou, será? Aí, não sei. Alguém podia verificar, se alguém tiver, já que o Jota é nosso parceiro, se o Jota tiver interesse em verificar. Algum repórter mais ousado. E a estratégia da Fazenda continua caminhando. Eu vi no jornal, no dia 6 de dezembro, aplicação do artigo 59 da Instituição Normativa 1717, as compensações. O fisco agora vetando a compensação com base no dispositivo de uma instituição normativa do ano retrasado, que diz que quando houver dúvida quanto à liquidez e certeza daqueles créditos, etc., a compensação fica suspensa. Então, vejam que a estratégia da Fazenda... Eu disso tudo que a Fazenda fez, eu só achei feio essa instituição normativa. 1911. Isso aí é lamentável. Depõe contra o país, depõe contra o órgão fazendário, depõe contra a administração pública. É um atentado à cidadania. Um órgão do governo baixar uma disposição legal, normativa, quando esse mesmo órgão do governo está suscitando perante o Supremo Tribunal uma dúvida em relação a esse tópico. Isso é indecente, é imoral. Particularmente, acho até que alguma lavratura de auto de infração com base nisso ensejaria eventual crime de excesso de exação. Então, vamos lá. Aqui nós vamos rápido, porque nós já falamos sobre isso. Nós impugnamos os embargos, a estratégia nossa, dos advogados. Impugnamos os embargos... buscamos um parecer específico do professor Humberto Ávila sobre os embargos. E vamos falar aqui um instantinho, estamos falando em estratégia, vamos aproveitar para... É uma conversa isso aqui, não é uma palestra, é uma conversa. Quando a gente pede um parecer, o que é um parecer? Não é só pedir um parecer para um grande mestre, receber aquilo e pronto. É trazer o grande mestre para dentro do caso... nós mandamos para ele os embargos de declaração, para ele revisar. Para nossa felicidade, não introduziu nenhuma modificação, a não ser uma questão tipográfica. Ele nos mandou o parecer antes, para sintonizarmos. Então, é um trabalho a quatro mãos, essa busca desse instrumento, né, que pode ser uma arma dentro da estratégia. Repulsa doutrinária a solução de consulta, com artigos, palestras, isso fizemos várias. E eu confesso, estava dizendo há pouco, que foi uma longa evolução mental chegar ao cerne do que essa solução de consulta acaba por provocar. E vamos ver isso adiante. Alertamos o STF acerca da manifestação anterior da PGR, no caso da vista lá, pedida pela Procuradora-Geral. Intensa atuação junto ao ministro Napoleão para evitar o deslocamento para o STJ. Agora, na semana anterior a 5 de dezembro, nós fizemos memoriais customizados para cada ministro. Memoriais de
8 laudas, e dirigidos a cada um dos ministros. E o corpo do memorial é diferente, não inteiramente, mas traz alguma referência específica daquele ministro. Por exemplo, o ministro Fux, que é professor da UERJ e tem uma admiração grande pelo desembargador Marcos Abraham. O Marcos Abraham proatou uma decisão que aborda com extrema felicidade, com extrema clareza, essa questão do pago e do declarado. Então, no e-mail para... Memorial. No memorial para o ministro Fux, nós destacamos isso. E destacamos o fato de que o desembargador Marcos Abraham também é egresso da UERJ, é egresso e é professor da UERJ. Então, procuramos destacar. Nos outros, isso apareceu em nota de pé de página. Então, são memoriais feitos... O ministro Gilmar, em julgados posteriores, apesar de ter votado contra a tese dos contribuintes, em julgados posteriores, e mesmo no 574-706, ele reconhece que está se discutindo, ele reconhece explicitamente que está se discutindo a questão do ICMS destacado nas notas fiscais. Ele diz isso expressamente. Então, isso que vem em nota de pé de página nos memoriais para os outros ministros, no memorial do ministro Gilmar vem especificamente, claramente, posto lá. Então, mais uma vez, é estratégia de atuação pensada e trabalhada. Isso a gente já tinha feito quando do julgamento, lá em 9 de março de 2017. Já tinham sido memoriais customizados e direcionados a cada um dos ministros com votos anteriores, com lições doutrinárias que eles escreveram, com coisas que eram que nós julgamos relevantes para aquele momento e que poderia ter um impacto positivo para cada um. Chegamos a entregar os memoriais em audiência para o ministro Lewandowski, Fux, Celso e no gabinete do ministro Marco Aurélio e da ministra Carmen Lúcia. Em seguida, houve o adiamento. O microfone que está transmitindo, só um instantinho, por gentileza. Nós vamos abrir para os debates no final do... Não, pode fazer. Eles manifestaram alguma tendência, alguma coisa, eu não sei se o senhor pode falar. Tendência não, mas tanto o ministro Lewandowski quanto o ministro Fux mencionaram que tinham sido procurados já pela Fazenda e que estavam meditando sobre essa questão do pago e do destacado. O que me deu oportunidade, e memorial é isso. Memorial não é uma coisa pronta, não. Memorial, você pode também dizer que é um embargo auricular. Né? Me deu a oportunidade de explicar, como eu vou fazer daqui a pouco, a questão do destacado e do pago. E eles acusaram, mas aí é de praxe, não manifestaram nenhuma tendência. Mas foi importante, é uma coisa que precisa ser feita. E precisa ser feita, isso é outra coisa estratégica, precisa ser feita às vésperas do julgamento. Não adianta, quando foi pautado para 5 de dezembro, muitas pessoas me perguntaram, você já foi despachar com os ministros? Não, nós estamos em início de novembro, não tem sentido ir despachar com o ministro no início de novembro, algo que ele vai julgar em dia 5 de dezembro. Tem que ser na semana anterior, tem que ser no máximo 10 dias antes, porque nesse momento que eles se voltam para o tema. Eles têm muita coisa, vivem assoberbados, não têm a menor condição de... É claro que as assessorias, isso outro aspecto estratégico que não está colocado aí, o trabalho junto às assessorias, os gabinetes. Os assessores trabalham o tempo todo e fazem estudos, etc.
Mas o ministro, propriamente dito, ele só vai parar para pensar no assunto uma semana antes do julgamento, não muito antes disso. Nessa situação específica, estivemos em Brasília de terça a quinta da semana anterior e, na semana do julgamento, estaríamos lá de segunda a sexta. Exatamente. Isso é... Se não, marcassem outra data, estaríamos, mas era a confluência das datas que a gente tinha até então. Então... E o trabalho é entregar a cada um deles. A ministra Carmen Lúcia, certamente, nós acabamos entregando no gabinete, mas ela certamente nos receberia, e o ministro Marco Aurélio é a mesma coisa. E os demais seriam todos trabalhados. Muito bem. Aí veio o adiamento e nós levamos ao colega, que é o patrono do caso, que tem a relação com a Incopa, nós levamos uma proposta de enfrentamento da IN 1911. Ele não gostou e veja, ele tem todo o direito de não adotar uma proposta de estratégia nossa, por qualquer razão que seja. Quer dizer, não quer expor a companhia está muito exposta em relação a essa discussão. É uma decisão, e o advogado deve respeitar isso como um management decision. Isso é uma premissa básica. A empresa decidiu assim porque para ela é melhor assim. Ok, então... Não está aqui quem falou. Para ela é melhor não ser defendida, então? Não ser defendida, não. Mas partir para um enfrentamento da IN, não é o caso, está bem. Mas o que nos surpreendeu não foi isso. Isso, aliás, a gente já estava preparado, porque por telefone já tínhamos falado sobre isso e tal. O que nos surpreendeu foi que ele trouxe uma proposta de estratégia que nos pareceu completamente descabida. E nós nos opusemos fortemente a essa proposta. Entendemos que essa estratégia que ele traz prejudica a própria Incopa. Então, não teria o menor sentido. Com isso... Mas isso é sigilo profissional, ou você poderia nos dizer de qual seria? A relação com o colega acabou ficando... O colega foi para nós o cliente. Então, a gente sente um pouco de desconforto em abrir. Não sei o que o colega vai fazer daqui para frente, não quero antecipar qualquer tipo de providência ou atitude do colega. Isso está sendo transmitido, vai ter fazenda ouvindo, vai ter... Então, assim, consideramos que isso seria antiético, a abertura disso. Então... Mas continuamos tendo interesse comum... E o nosso sócio de Brasília, Só um instante, André, eu fiz a pergunta pelo seguinte. É porque este assunto, acho que já saiu da esfera dele, entendeu? Da empresa em si. Isso é um assunto que interessa a todo o país, interessa a todos os contribuintes, a todos os profissionais do direito. Então, quer dizer, é quase que eles não são mais donos do caso, entendeu? Veja, mas a solução que nós encontramos é a seguinte. O Marco André, nosso sócio em Brasília, mantém um contato com ele, tem falado com ele, e de um lado vem tentando demovê-lo da ideia de perseguir essa estratégia que ele propôs. E de outro lado vem sugerindo que o professor Humberto Ávila, que esteve muito ligado a nós em todo esse processo, já lá no RE 240785, nós obtivemos do cliente a autorização para contratar o professor Humberto para fazer um parecer lá atrás, 240785. Então, ele está rigorosamente envolvido nessa questão. E ele é do Sul também, como os colegas patronos da Incopa. Então, quem sabe... professor Humberto pode vir a atuar nessa como,
como advogado da Incorpa. Essa é a nossa torcida. E estamos trabalhando nesse sentido. Estamos envidando esforços, trabalhando no sentido de envidar esforços. Nesse sentido. Acho que isso seria uma solução ideal para a tranquilidade de todos. Agora, a nossa atuação em relação a 574-706 continua a mesma. Continua a mesma. É, porque nós temos processos envolvendo esse caso e quando nós temos processos envolvendo esse tema. Caso, envolvendo o tema. Esse tema, desculpa. Nós temos processo envolvendo o tema e quando nós temos processo envolvendo um tema que está sujeito a um leading case no Supremo, nós atuamos nesse leading case. Sendo advogado do caso específico ou não. É óbvio que, como advogado do caso, a gente tem a possibilidade de definir a estratégia processual, que é tão importante. Não sendo advogado do caso, a gente vai fazer tudo que a gente faria, mas a estratégia do caso foge à nossa competência. Eu lembro uma situação recente em que nós nos envolvemos profundamente, porque tínhamos clientes com interesse nisso, que é a questão da ADIM 2588. Da tributação internacional, que foi julgada no Supremo, e tudo indicava que o contribuinte ia perder o caso. E nós atuamos intensamente. No fim, pelo menos a questão das empresas com tributação normal, que não estavam em paraíso fiscal, essas empresas foram salvas pelo voto do ministro Joaquim, com quem nós estivemos na véspera do julgamento, com o memorial, e ele trouxe os argumentos que nós colocamos no memorial. Então, se o ministro Joaquim tivesse votado com a maioria que estava se formando, a tributação internacional teria sido absolutamente contrário ao contribuinte e não teria a lei 12.973 depois reformulando toda a sistemática. Então, atuamos no caso, queríamos ir além nesse caso, mas aí não tínhamos a condução da estratégia e nós queríamos, nesse caso, sustentar que o voto médio possibilitava a inclusão no deslinde vitorioso dos países com tratado, em virtude de uma ressalva feita pelo ministro Aires Brito no voto dele. Mas aí os donos do caso disseram, não vamos entrar nisso, paciência, não entramos. Estivemos discutindo, foi levado, o pessoal gostou e tudo da ideia, mas no momento final a decisão foi por não entrar. Mas conseguimos, pelo menos, a não derrota por maioria absoluta. Então, o caso acabou empatado 5-5 em relação à tributação das empresas em países que não são paraíso fiscal. Ou seja, não foi, nada foi decidido. É aquela história do um ADIM que tramitou anos e que, no final, sobre o aspecto mais importante, não decidiu nada. Decidiu contra os contribuintes em relação ao paraíso fiscal, mas em relação às empresas, não decidiu nada sobre tratado e não decidiu nada sobre os países de tributação normal. Mas, pelo menos, ficou empatado. Podia ter sido pior. Então, vamos lá. A nossa estratégia para o dia 5 era o quê? Buscar solucionar. Agora, daqui para frente, a gente vai rápido nesses slides. Vamos buscar solucionar a controvérsia do pago ou declarado, demonstrar a inaplicabilidade da modulação temporal, intensificar a publicação de artigos e palestras para demonstrar a incidibilidade do ICMS contido na receita de venda.
Por que, que eu chamo de inscindibilidade do ICMS? É porque eu cheguei à conclusão de que o fulcro dessa questão do pago destacado é o seguinte: se é um pago, se a Fazenda tem razão, vamos admitir, para argumentar, se a Fazenda tem razão, e ela diz que o Supremo, no 574706, disse que é o pago. Ela interpreta o acórdão. Vamos admitir que ela tem razão. Então, o Supremo teria dito que na receita de vendas de determinado produto, você tem dois ICMS. Um que é pago e que, portanto, não se integra ao patrimônio do contribuinte, e o outro que não é pago e, portanto, se integra ao patrimônio do contribuinte. Você teria dois ICMS dentro da receita de vendas. Um que foi pago e que não se integra, e outro que não foi pago e que, por isso, é ganho do contribuinte. Alguém consegue achar no acórdão alguma coisa nesse sentido? É tão absurdo que eu quando eu digo que nós iríamos tentar buscar solucionar a controvérsia do pago e declarado, é através desse argumento que toca no punctum dolens da discussão do pago e do declarado. Um outro aspecto que eu também levanto é o seguinte: então, não, mas não tem essa dicotomia, não. É que sempre foi o pago. Sempre foi usado o pago. Ah, é? Então, todas as empresas no Brasil, nos últimos 5 anos, pagaram a mais. Isso, claro. É isso aí. Então, o que foi incluído indevidamente foi destacado e não o pago. Exatamente, exatamente. Então, eu pretendi colocar o Supremo... não, dizer isso aqui é um pouco demais, mas... Eu pretendi levar para o Supremo a verdadeira natureza desse argumento fazendário e desmontar esse argumento fazendário, mostrando a consequência dele. De duas, uma: ou todo mundo sempre recolheu errado, e você sabe que a Fazenda, em algumas petições, tem a ousadia de dizer que sempre foi recolhido sobre o pago. Sempre foi recolhido sobre o pago. Eu tenho petições em que a Fazenda afirma isso. André, eu iria além, inclusive. Porque eu acho o seguinte: o pago e o destacado, eles são o mesmo valor. Porque o destacado é o valor que eu calculo sobre a base de cálculo naquela operação que eu faço. E o pago, eu pago em duas moedas. Exatamente. Em dinheiro e crédito. Exatamente, exatamente. Aliás, o professor Carraza fez um parecer também, que nós juntamos, é um parecer sucinto, muito objetivo, com a maestria dele sobre o tema, e ele traz a lume uma citação do Geraldo Taliba, exatamente nessa linha, dizendo que o pagamento com crédito, o crédito do ICMS... Você pagou, você comprou. Eu numa palestra que dei aqui no outro dia, eu disse que é um voucher. Exato. Você arrumou um voucher para pagar uma parcela do seu imóvel. Você pagou. E o Geraldo Taliba fala esse crédito é moeda. É exatamente isso que você acabou de falar. Que o ICMS é pago com duas moedas. Uma em dinheiro e outra em crédito. Mas que o crédito é moeda de pagamento do ICMS. E agora, semana passada, houve uma evolução que confirma isso. Vamos chegar nela. Vamos lá. Mas, então, fizemos audiência com os ministros, essa era a estratégia. Demonstrar claramente e demonstrar a natureza constitucional da discussão, né? Porque um temor que nós tínhamos também é o seguinte, que vocês sabem que advogado já não gosta de número. Juiz, então, o Fábio, quando era
quando era jovem, queria, tinha coisa de ir para o Ministério Público. E aí eu dizia, pô, mas você precisa matemática e tal, precisa entender um pouco. Ele disse, quando chegar os autos para mim com alguma coisa, eu vou despachar ao contador. Então, advogado é assim. É, juiz, então, alergia aumenta. Você imagina ministro supremo. O ministro supremo vai discutir número, vai discutir contabilidade, nada contra meus colegas contadores aí, pô, nada, não tem nenhuma... Mas é que não é a seara deles. Eles não se movimentam bem nessa seara. Então, o grande temor que nós tínhamos é que o Supremo viesse dar não conhecimento dos embargos, pura e simples. Não conhecimento dos embargos. E nós, quando entramos, olha que interessante, essa questão da estratégia, como ela tem que mudar, inclusive, se adaptar. Quando nós entramos com o embargo, não tinha consulta 13. Impugnação. É, quando nós entramos com os embargos, com a impugnação dos embargos, lá na 574, não tinha consulta 13. Então, nós pedíamos o não conhecimento. Os embargos eram manifestamente... tentavam mudar o julgamento. Infringentes. E pedimos o não conhecimento. Nos memoriais, nós pedimos que esse tópico fosse conhecido e improvido. E explicamos isso aos ministros, que precisava haver um pronunciamento sobre isso. É. Isso mudou por conta da solução de consulta. Até a solução de consulta, a nossa estratégia e o nosso feeling e sentimento a respeito do julgamento seria que aquilo era uma rediscussão de mérito, que não seria. Não haveria uma rediscussão a respeito do mérito de nenhum daqueles temas e que a questão da modulação seria esmiuçada vagarosamente. O julgamento seria modulação. Não. Com a solução de consulta e o perigo do STJ, que estava com a decisão do ministro Napoleão acavalada ali para a semana seguinte, a gente falou, bom, o Supremo precisa, de alguma forma, se manifestar sobre destacado e pago, ainda mais depois da IEN também. Então, quer dizer, isso ficou, a estratégia mudou por conta desses dois, solução de consulta e IEN. A gente falou, alguma explicitação vai precisar ter. Não acho que seria uma rediscussão profunda de mérito a esse respeito, mas alguma explicitação teria que ter. E exatamente, nas audiências a gente foi bem específico sobre isso. Isso é interessante, isso mostra essa questão da estratégia. Quer dizer, você mandou a tropa avançar ali naquela direção e peraí, não, agora recua aqui, porque o negócio é por aqui. Então, essa movimentação... Se não perigo, uma linha imaginou, né? Hein? Se não perigo, uma linha imaginou. Exatamente. É como um jogo de xadrez também. Muito bem. Vamos... Aqui... Eu gosto... Cadê o... Está aí na frente. O alto-falante... Ah. É o portátil, o alto-falante, esse negócio aqui. Ah, seu microfone? Ah, está aqui. Aqui, só para mostrar rapidamente mostrar aqui, isso aqui é um quadrinho que a ministra Carmen Lúcia se deu o trabalho de fazer no acórdão. E até surpreendendo, porque normalmente os ministros não entram nesse tipo de coisa. Mas ela se deu ao trabalho de fazer isso e concluir com clareza que o ICMS que há de se retirar é o ICMS que integra a receita de vendas, o faturamento, portanto. Então, aqui, a não cumulatividade do ICMS... Então, o fato é que, quando você dá uma saída aqui de 100... Quanto que você tem embutido de ICMS dentro desse 100? 10.
Quando você dá a saída de 150, se a alíquota é 10%, como a ministra Carmen colocou, quando você dá a saída de 150, quanto você tem embutido dentro desse 150? Esse que interessa. 15. A quanto você pagou desse 15? Você pagou 15. De maneira diferente. Você pagou 5 em dinheiro e 10 com o voucher que você comprou da etapa anterior. Mas isso se deve à sistemática do ICMS. E nós não estamos julgando ICMS, nós estamos julgando PIS/COFINS. Então, o que a Fazenda fez foi criar um sofisma, foi dar uma aparência de verdade a algo que não tem o menor fundamento. Quando essa etapa aqui vende por 200, quanto que tem de ICMS aqui dentro do 200? É só isso que interessa. Porque é o ICMS que há de ser excluído é o ICMS que foi incluído nessa base de cálculo. Isso aqui é base de cálculo do PIS e da COFINS. Não tem nada a ver com o ICMS. Agora, quanto aqui dentro tem de ICMS? Tem 20. É óbvio. Como que esse 20 foi pago? Foi pago de várias maneiras. Foi pago 5 em dinheiro e 15 com crédito. Ah, então eu posso pagar só 5, é isso? Eu devo 5. O 15 eu não devo. Se eu pegar um crédito fajuto, tudo bem. Não, isso aí é um crédito que foi comprado. Isso é um voucher que você comprou. Isso é moeda. Aqui o nosso colega Brigagão e o Geraldo Ataliba mencionaram. Então, é claro, não tem muita... Eu, diferentemente aqui do colega Brigagão, ele pergunta, nós estamos numa incerteza absoluta, o que pode acontecer? Bom, eu concordo que em relação ao futuro, mas hoje a gente tem que excluir o ICMS destacado, é isso que o Supremo disse. Hoje nós temos um acórdão determinando a exclusão do ICMS destacado André, na nota fiscal. Eu concordo de gênero, número e grau. A minha dúvida não diz respeito a isso. Para mim, ele decidiu assim. E até porque é assim que deve ser decidido. A minha dúvida é se ele vai manter esse entendimento ou não. Minha dúvida diz respeito a isso. Aí o futuro a Deus pertence. Então, vamos lá. Então, essa questão da exclusão do pago declarado, é uma discussão capciosa construída em cima de um sofisma. A Receita tenta esvaziar a decisão, incluindo nas contas patrimoniais elementos da conta de resultado, complicando o que não é complicado. Ele faz um jogo contábil, mistura a conta de resultado com a conta patrimonial e diz, não, você tem que pagar... Tem que excluir só o pago. Aceitação da tese, e aqui é que é central, isso aqui é básico. Aceitação da tese fiscal implicaria em admitir que na Receita existe uma parcela de ICMS que deve ser excluída, porque não integra o patrimônio do contribuinte, e na mesma Receita existe uma parcela de ICMS que não deve ser excluída porque integra o patrimônio do contribuinte. Isso é um absurdo, isso é completamente descabido. A tese da Receita não consta em qualquer trecho do acórdão e constituiria um contrassenso porque o IPI, sob a mesma sistemática do ICMS, é excluído integralmente. E aqui uma observação. Pode ser que muitos dos colegas não se lembrem, e felizmente, porque são jovens, mas o IPI integrava a base de cálculo do PIS. Quando foi criado. Houve o litígio, o mesmo litígio que houve em relação ao ICMS, houve em relação ao IPI, e na época o Tribunal Federal de Recursos acolheu a tese em relação ao IPI. Por que que acolheu em relação ao IPI e não em relação ao ICMS? Por razões eminentemente infraconstitucionais. Porque o IPI era cobrado por fora e o ICMS integrava o preço da mercadoria
na dicção do decreto-lei qualquer 401, né? Aquele que funcionava como lei complementar para o ICMS. Então, o TFR fixou isso. E, em relação ao ICMS, veio a construir, inclusive, a súmula que depois o STJ encampou e até ampliou, fez uma segunda súmula também para o COFINS, ou para o FIM Social, na época. Veja bem, e aqui vai um reparo também importante. Muita gente diz, puxa, houve uma oscilação da jurisprudência, porque durante 30, 25 anos julgaram de uma maneira e agora passa a julgar de outra maneira. Muitos colegas, e eu vou mostrar até mais adiante um quadro interessante, não acreditavam nessa tese do ICMS sobre PIS/COFINS, a exclusão, porque estavam imbuídos das súmulas do STJ, do antigo TFR. O que houve em relação a isso? O que houve é o seguinte, gente. Os julgamentos, até o início dos anos 90, eram, e a argumentação deduzida pelos advogados, por nós, era eminentemente infraconstitucional. Pleiteava-se a exclusão do IPI primeiro e depois do ICMS com fulcro em argumentos eminentemente infraconstitucionais. E, com base nos argumentos infraconstitucionais, o tribunal entendeu que não era caso de excluir. Está certo. Não está errado, não. Veio a Constituição de 88 e constitucionalizou o conceito de faturamento, que começou a ser trabalhado em 92, no julgamento do FIM Social, depois na ADC1 e naqueles casos que se sucederam. Então, em 93, nós que advogávamos em relação a esses casos e que perdíamos, né, porque nós decidimos o seguinte: olha, vamos desenvolver uma argumentação só calcada em argumentos constitucionais, para não passar pelo STJ, vai direto ao Supremo. Então, e outros colegas também adotaram esse caminho, e são esses casos agora que chegam ao Supremo. O primeiro deles foi o 240785, e agora sim calcado em argumentos constitucionais. Ah, mas o Supremo definiu em vários casos que o tema era infraconstitucional. Sim, ele definiu que o tema era infraconstitucional porque ele tinha um processo na frente dele que usava argumentos infraconstitucionais. No dia que ele teve na frente dele o argumento constitucional, ele examinou o caso, 240785. Depois colocou em repercussão geral o 574706 e nos dois julgou pela exclusão do ICMS. Então, quando eu li um artigo recente que o Fábio me mandou, do Felipe Duque, que diz que é um absurdo, 25 anos depois o Supremo já julgou que é infraconstitucional e agora vem excluir, não sei o quê. Não tem o menor sentido. Não tem o menor sentido. O Supremo, quando julgou a questão do ICMS na base do PIS e da COFINS, sempre se pronunciou pela exclusão. Não tem nenhuma decisão em outro sentido. E se quiser ir mais longe, até um pouco, o Supremo tem uma linha, tradicionalmente, até um pouco mais. Desde 92 ele se manifesta a respeito do conceito constitucional de faturamento, e desde então, inclusive com alguns casos nossos, o alargamento da base, o Fim Social, em vários casos, nos que chegaram até lá, ele sempre coibiu esse excesso da fazenda e da receita em alargar o conceito constitucional de faturamento para tudo que puder no mundo. Exatamente. Ele sempre tentou trazer aquele parâmetro que ainda até hoje consta. Então, o ICMS integrando a base de cálculo do PIS e da COFINS entra nessa classe de jurisprudência, que vem ali em 92, a DC1,
93 ou 4, vem no alargamento da base, vem no 240, vem agora no 574. Diferente do que os colegas da Procuradoria da Fazenda, que já me fizeram em outro evento, ri igual a Peppa, dizem, porque não foi uma enorme surpresa, não foi. Você estava lá, você viu, né? Pois é, não foi uma enorme surpresa, não foi uma. Não tem como, e o Daniel Ávila não está aqui hoje, pelo que eu vi. Então, não existiu isso, isso é uma fantasia. Isso é, você dizer que o 574 é um ponto fora da curva, considerando um precedente específico, que é o ICMS por dentro, e dizer que o 574 é completamente fora da jurisprudência do Supremo, é uma fé ou ignorar todo esse histórico de 92 para cá. Agora aqui eu quero só mostrar, já falamos sobre isso rapidamente, uma indecência. É uma indecência essa IN 1911, né? É uma IN simplificadora do PIS e da COFINS. Olha a última linha lá do slide. Com 766 artigos distribuídos em 39 títulos, livros, 112 títulos, 189 capítulos, 159 seções, 127 subseções e 30 anexos. Mas por que você diz que é indecência? A Receita foi a que fez a solução de consulta 13 para nos esclarecer e facilitar a nossa vida. O artigo 27 é indecente. Isso aqui, chamar isso de simplificação, é um escárnio. E o ministro Toffoli, atenção, senhores, reconhece isso. Vou citar as palavras dele. Assim faz-se necessário num julgamento sobre PIS-COFINS, não cumulativo. Assim faz-se necessário advertir o legislador no sentido de que as leis número 10.637 e 10.833, inicialmente constitucionais, estão num processo de inconstitucionalização, decorrente, em linhas gerais, da ausência de coerência e de critérios racionais e razoáveis das alterações legislativas que sucederam no tocante à escolha das atividades e receitas atinentes ao setor de prestação de serviços, que se submeteriam ao regime cumulativo da Lei 9718. Em contraposição àquelas que se manteriam na não cumulatividade. O ministro Toffoli reconhece isso. Essa é a conclusão dele, depois de mais de 10 páginas, dizendo que o sistema de recolhimento, de apuração do PIS e da COFINS está completamente retalhado, é completamente outro em relação àquele que foi inicialmente previsto. Ninguém entende nada, ninguém consegue se situar nesse universo. Eu acompanhei o julgamento bem próximo. Você tem a impressão que ele vai dar. Aí ele termina com essa conclusão do processo de inconstitucionalização. Eles citam os doutrinadores alemães, né? Então e aí vem com essa história. Mas vamos agora para o universo do brigagão aqui. Vamos para o futuro. Nós tivemos eventos subsequentes, as coisas estão acontecendo rapidamente. Nós tivemos, semana passada, o julgamento do RHC 163334 no Supremo sobre a criminalização do ICMS, que é uma pena exagerada que vai atingir o contribuinte, já tem maioria formada. Eu entendo que esse julgamento põe uma pá de cal na questão do pago ao destacado. Porque como é que é essa história? É crime eu não pagar o pago. O destacado eu posso não pagar, não é crime. Aquele outro pedacinho. André, eu acho que isso aí, essa questão, é uma questão absurda. Eu tenho. Ligam-se em mim os instintos mais primitivos, igual quando eu discuto com o Ricardo. Isso aí é um absurdo, porque eu acho que uma questão, apesar de estar relacionada, ela não tem absolutamente nada a ver uma coisa com outra. Não, tudo bem. Porque o penal segue a tipologia penal e a tipologia não permite essa... Tá, mas não vamos discutir a questão da criminalização. Vamos discutir a consequência de um fato. Formou-se a maioria no Supremo dizendo que é crime não deixar de recolher o ICMS.
Então, eu vou pensar isso aí, abstraindo qualquer consideração sobre o caso da criminalização em si, aceitando isso como um fato consumado, a maioria do Supremo, essa é a lei. Então, com base nos votos que foram proferidos, eu entendo que esse julgamento da semana passada põe uma pá de cal nessa discussão. É o valor cobrado, é o valor que é integral do ICMS, é o valor que se contém na receita de vendas. Ele tem que ser pago. Ele tem que ser pago. É, não vai ter aqui, nessa, quer dizer, eu tô trazendo o absurdo da tese fazendária para cá. Então, se é o pago, nós temos dois ICMS, já consensamos isso, né? Isso é o resultado do raciocínio da fazenda, não é o meu. Então, se temos dois ICMS, um pago que não se integra no patrimônio e o outro não pago que se integra no patrimônio. Então, eu posso ir para a cadeia por causa desse, mas por causa desse eu não posso ir para a cadeia. Quer dizer, que zona que esses caras querem fazer, pô? Não dá para entender. Aí eu concordo. A gente chega a um despautério. Mas os votos, isso aqui eu peguei ouvindo, não tive a oportunidade de ouvir o julgamento pessoalmente, nem peguei pela gravação no YouTube, assisti os votos, e os votos deixam claro que é o valor por ele cobrado, olha, Carmen, valor por ele cobrado na venda dos produtos não pertence ao contribuinte. Ela parte como premissa, o valor por ele cobrado não é pago nem destacado, é o cobrado. O cobrado é o destacado. O cobrado do contribuinte, do adquirente da mercadoria, é o destacado. Então, a meu ver, esse julgamento, se alguma coisa de positivo a gente pode tirar dele, concordo que a tese em si é altamente discutível, mas se alguma coisa de bom pode tirar dele, é que botou uma pá de cal na discussão. Outro evento subsequente que ocorreu aí, certifico a ocorrência nesse recurso especial, o caso do STJ lá, dos quatro repetitivos, da hipótese de rejeição presumida da condição de representativo da controvérsia, motivo pelo qual procedia a alteração do sistema para que esse processo deixe de ser identificado como representativo da controvérsia. Então, aquela ameaça do STJ foi escoimada por enquanto, né? É óbvio que o STJ pode, o presidente da comissão, pode vir a escolher outros quatro processos e encaminhar para uma outra relatoria. Enfim, isso pode vir a tomar outro rumo. Aqui eu registro aquilo que já mencionei. A visão inicial que se tinha sobre o tema é essa aqui. Ela está em inglês porque isso foi tirado de um parecer escrito em inglês para um cliente norte-americano por três dos maiores tributaristas que povoaram esse país naquela época, principalmente. Então, eles diziam o seguinte, olha, no primeiro, nós consideramos muito escassas as probabilidades de quando chegar qualquer discussão sobre o mérito da questão do STF, o STF vai rejeitar o atual curso das cortes, o atual curso das cortes inferiores, da decisão das cortes inferiores sobre o caso. Quer dizer, ele acho muito escasso a probabilidade dele mudar a jurisprudência que está fixada no STJ. É isso que está dito aí. No segundo, isso é um grande tributarista. Segundo, nós entendemos que vai ser muito difícil para a Suprema Corte admitir a existência, num caso real, de violação no tratamento isonômico em relação ao PIS e COFINS, em relação à base de cálculo do PIS e da COFINS. Não existem, segundo o nosso ponto de vista,
chances razoáveis para ganhar o caso. Isso foi um cliente meu perguntando a esses três pareceristas se devia entrar com o caso ou não. O terceiro, isso significa que existem muito poucas possibilidades, para não dizer nenhuma, de ganhar o caso a fim de retirar o ICMS da base de cálculo do PIS. Esse cliente entrou com a ação, anos depois desistiu da ação e depois entrou de novo. Ele vai processar os pareceristas. Mas isso aqui é a visão que prevalecia naquela época. Eles não estão errados, não. Eu estou trazendo isso para... Essa visão, a gente teve, inclusive, retorno de alguns clientes, que alguns advogados que eram contrários à tese, mesmo depois do julgamento, continuavam sendo contrários e dizendo que aquilo estava errado, o julgamento estava errado. Não, essa é uma outra questão. Se a tese está correta ou não, isso aí é uma outra... Tem muita discussão a respeito disso. A questão é a seguinte, a questão é que existe um precedente do Supremo Tribunal Federal que determinou que a regra é essa. Então, tem que ter, ainda que para alguns seja ilógica, não se pode manter a ilogicidade para todas as consequências que essa decisão possa acarretar. Então, tem que ter uma lógica. Se é assim a premissa, eu não posso começar a tentar desvirtuar aquela premissa em função de argumentos, outros que tentam jogar a questão para outros lados. Sim, antes do julgamento, muita gente era contrário, inclusive, se você lembrar, qualquer um aqui, o pessoal é jovem, mas atuou alguns anos atrás. Depois, mesmo depois do RE 240 e antes do 574, os TRFs não davam. Várias sustentações a gente fez lá no escritório, qualquer caso desse tema, a gente fazia sustentação dizendo, meu amigo, pelo amor de Deus, não aplique as súmulas da STJ, não é um tema infra, é um tema constitucional. Ele decidiu no RE 240, houve uma DC 18 que foi recebida e muitos dos argumentos contrários eram no sentido de que, eventualmente, aquela discussão da DC seria infra e foram rechaçados e a DC foi recebida, e houve a repercussão geral do 574 dizendo que a matéria era constitucional. Por três ocasiões, o Supremo disse a bola está conosco. Então, aquela aplicação para cumprir meta que os TRFs faziam antes do 574, houve um esforço gigantesco. Todas as vezes a gente ia, no começo era 3-0, fragoroso, contrário. Aí começa a surgir um falando, pô, realmente, isso aqui, assim, as súmulas do STJ aqui, se tem três negócios no STF, vamos julgar sob o viés constitucional. E aí começa um, depois, um pouco antes do julgamento, já tinham algumas turmas escassas, mas tinham dando pela ilegitimidade, pela inconstitucionalidade. Então, assim, é um trabalho de um esforço permanente isso. Então, aqui, só para concluir a minha parte, o Fábio vai falar rapidamente sobre modulação, mas eu gostaria de deixar, então, a mensagem para vocês de que agora é o momento de cada um se debruçar sobre os casos dos seus clientes e traçar uma estratégia para esse caso específico. Vamos correr atrás agora do trânsito em julgado, dos dois anos de trânsito, para evitar qualquer surpresa no futuro. Essa tem que ser a meta, você fazer a sua estratégia específica para cada caso. As particularidades que essa decisão também do 574-706 traz para cada empresa, elas são nós, ao longo desse tempo, com a experiência dos clientes que nos procuraram, etc., a gente vê que as particularidades são as mais diversas. A situação específica de cada empresa é fundamental para chegar a uma conclusão satisfatória. Então, agora é a hora de se voltar para os seus casos específicos e traçar uma estratégia para levar esses casos a bom termo. Eu louvo essa publicação do dia 16 de dezembro, recente também, do Kiyoshi Harada. É a primeira que eu vejo sobre a Instituição Normativa 1911.
eu exorto os colegas a se debruçarem sobre, sobre essa questão, principalmente o artigo 27, e reagirem, porque agora, a minha estratégia de enfrentamento da 1911 veio depois do adiamento, justamente em função do adiamento. Até lá, a gente dizia, poxa, vamos resolver isso aqui daqui a pouco, não adianta levantar. Mas agora não, agora a gente precisa, essa 1911 precisa ser enfrentada por todos nós. Então vamos lá, Fábio. Tá. Vou falar da modulação. Alguns argumentos que podem ser usados contra a modulação, contra o pedido de modulação nesse caso, eu diria que o primeiro, juntei aqui alguns, eu diria que o primeiro é que o argumento econômico do rombo nas contas públicas não deve nortear o julgamento sobre modulação, mas apenas, então somente, corroborar ou subsidiar os argumentos jurídicos, estes sim, centrais, na tomada de decisão. Isso aí consta na minha tese de doutorado, que está nesse livro que foi lançado em 2010. Eu entendo que, se o Supremo puder, a partir da prevalência de argumentos econômicos, decidir uma questão que deveria ser constitucional, verticalizada, o controle de constitucionalidade nada mais é do que usar o parâmetro constitucional para conformação legislativa que existiu, se o argumento do rombo puder ser usado de forma prevalecente, vai virar uma máquina de calcular, na qual o contribuinte sempre vai estar atrás, porque a Receita, em tese, tem como valorar isso. Os contribuintes não têm como juntar CNI, CNT, CNC, CNI, e falar, olha, isso consolidado para a economia é outro número, e discutir número. Isso não faz sentido. Ainda que fizesse, não é a função do Supremo. Então, aí o Supremo, em vez de despachar ao contador, vai despachar ao contribuinte. Possivelmente, certamente. Um outro argumento é do professor Humberto Ávila, num dos memoriais que ele fez para esse caso. Segurança jurídica não equivale a segurança orçamentária, pecuniária ou financeira. Segurança jurídica tem a ver com o direito, não com o dinheiro. Então, o professor Humberto é bem explícito e claro nas colocações dele, ele é bem didático quando explica alguma coisa. Nesse ponto da modulação, ele foi perfeito e irretocável. Num trecho do memorial, ele finaliza dizendo: por fim, é preciso dizer que a perda de arrecadação com a declaração de inconstitucionalidade da inclusão do ICMS na base de cálculo das contribuições não é fundamento para a manutenção dos efeitos pretéritos de lei inconstitucional. O fundamento é a segurança jurídica, não a segurança orçamentária. Fosse a perda de arrecadação fundamento para manter efeitos de leis inconstitucionais, quanto mais gravosa fosse a lei, Gustavo, e maior fosse a arrecadação dela resultante, pasmem, maior seria a chance de ela ser mantida. Quanto mais inconstitucional ela fosse, mais chance teria de ser declarada constitucional. Seria a institucionalização do princípio do quanto pior, melhor. Então, assim, como eu disse, é autoexplicativo. O professor Humberto tem essa característica doutrinária. Um outro argumento é a inércia. E aqui eu tenho dito, toda vez que eu tenho a possibilidade de falar, eu tenho dito sobre isso. Na minha modesta opinião, pela inércia do governo, de modo geral, dos órgãos fazendários e arrecadatórios, da administração pública, da administração tributária, pela inércia, desde 2007, com o julgamento do 574, 2014, com a conclusão do 240-785, 2006, aqui forçando um pouco a barra, mas 2006 com a maioria absoluta de 6-1, 2008, com reconhecimento da repercussão geral do RE 574-706, 99, com a afetação do 240, e 93, com as primeiras. Mas desde 2017 e 2014, alguém, em alguma parte desse país, há de responder por colocar na LDO, e na nossa LDO, na LDO que está em vigor hoje, eu botei ali o PL, mas já existe uma lei, lá consta risco de perda possível. E acho que algum consagrado na AGU ouviu eu falando isso, porque saiu uma portaria recente dizendo que, se houver embargos ou pedido de modulação, pode manter possível.
Então, ali pretende justificar a nomenclatura possível. Mas, na minha opinião, em tempos em que você faz um esforço nacional, no sentido de envolve toda a nação, para pegar um bilhão daqui, um negócio dali, meia dúzia de bilhões, responsabilidade fiscal, não podemos desbordar, mercado de olho. Você ter a irresponsabilidade fiscal de chamar de possível um caso que está perdido para a Fazenda, assim, não sei se é culpa da AGU, não sei se é a AGU que tem que responder, não sei se é a PGFN, não sei se é o secretário da Receita, não sei se é o ministro da Fazenda, não sei se é o presidente, e não sei qual deles, porque isso é do atual, do anterior e da anterior. Então, aqui não vai nenhum discurso político partidário, aqui vai uma crítica republicana de como as contas são cuidadas, essas mesmas que depois temos que salvar a qualquer custo. Um outro argumento seria que a União se aproveitaria de sua própria torpeza, me refiro especificamente à manobra processual da DC-18, que hoje já nem cabe, e a inércia diante dos fatos acima. É quase como uma apropriação em débito, olha como é a vida. Criminalizou o ICMS, mas eles se apropriam indebitamente da parte de trás, que pela prescrição a gente não tem como recuperar, e que é a regra do jogo. A prescrição ela existe e, com a declaração de constitucionalidade, você não recupera do começo, você recupera 5 anos anterior ao juizamento da ação. Então, falar de uma modulação ex nunc desrespeitando isso é o bandido falar, tá bom, eu sou preso, mas o saco de dinheiro vai comigo. Vocês não me mexam no saco de dinheiro. O 5 é o STF acabaria atuando como uma segunda instância de governo, e aqui o problema é a mensagem pedagógica. No processo civilizatório, a mensagem pedagógica de que o governo pode sim fazer uma lei nas coxas, inconstitucional, da pior maneira, e no final o Supremo vai passar a mão na cabeça e vai dizer, olha, tá bom, vamos fazer uma modulação ex nunc aqui, vamos resolver esse negócio para você, porque estamos juntos nisso. A mensagem pedagógica é terrível. E sobre mensagem pedagógica, especialmente o ministro Marco Aurélio é muito categórico nos votos dele. Recomendo para quem estudar modulação. Mudança de jurisprudência em relação ao STJ. Já fizemos referência aqui anterior, mas entendemos claramente que a jurisprudência do STJ está superada há muito tempo. Há muito tempo. Mesmo tendo sido recentemente reafirmada em razão principalmente do cancelamento das súmulas que existiam. Então, assim, ao contrário do que o nosso colega Gustavo disse sobre a incerteza jurisprudencial, eu diria que hoje a gente vive um momento de absoluta convergência jurisprudencial. STJ e STF, num raro momento de convergência, falam a mesma coisa. Como eu disse, a gente está nesse tema há mais de 10 anos, sempre correndo atrás. De 2017 para cá, é a Fazenda que corre atrás. Num raro momento de convergência jurisprudencial dos tribunais superiores. O STJ tem, de modo aos baldes, dado, inclusive, pelo destacado, dizendo que a matéria é constitucional, dizendo que isso foi julgado, dizendo que isso está definido pelo Supremo, que não cabe a ele rejulgar, e que é o destacado. E agora, recentemente, dia 16, teve aquela certidão do presidente da comissão, do gabinete do ministro Paulo. Outro ponto são os números mágicos e sem qualquer comprovação. Mas, ao mesmo tempo que eles não têm comprovação, eles estão ali mapeados e contingenciados. Aqui volta aquela questão da responsabilidade fiscal. E isso é interessante porque a professora Tatiane ela fez um artigo dizendo que, usando a lei de acesso à informação, ela foi à Receita e perguntou à Receita, de onde você tirou 250 bilhões? Você pode me abrir? E, depois de uma saga, chegou-se à conclusão de que aquele número não tinha fundamento nenhum. Está publicado isso. Então, assim, como é que um consagrado põe na LDO um número que não tem fundamento e que nem sabe de onde tirou? Ali tem uma explicaçãozinha dos anos tais e tal, mas a abertura ninguém tem. Não que se tivesse valeria, continuaria não valendo, mas não ter é ainda pior. Aqui eu acho que é crime também. Esse aqui foi o ministro professor Humberto. Clicar o
Ops. Retrocesso de... Aqui foi o professor Humberto Ávila conversando, ele explicitou essa preocupação. Ele falou, se isso for dado de alguma maneira, em alguma medida, estaríamos vivendo um retrocesso de mais de 200 anos no processo civilizatório, ao devolver a relação tributária à odiosa característica de uma relação de poder e não de uma relação jurídica. Isso aqui pode parecer só doutrinário, mas na prática... Muitas outras criminalizações de ICMS viriam depois de uma modulação dessa, no processo civilizatório, na opinião do professor Humberto, e compartilho integralmente. E um outro argumento pode ser, e isso aqui a gente pegou um parecer do professor Raul Veloso, que a gente entregou na época do julgamento, que foi citado inclusive pelo ministro Marco Aurélio. A injeção desse dinheiro estacionado, dessa indefinição que o Gustavo traz, as pessoas ficam meio sem saber, as empresas ficam oriçadas e conservadoras na atuação. Um argumento seria, a injeção desse dinheiro na economia há de trazer bem. Esse dinheiro que está estacionado não pode ser prejudicial. O governo tem tentado aí liberar FGTS antecipado, PIS, não sei o quê, para injetar um dinheirinho para fazer uma circulação ali de riqueza. Meu Deus do céu, imagina 250 bilhões, como eles dizem, circulando na economia. Porra, é ruim? Ainda que seja uma distribuição de dividendo, mas e para onde vai o dividendo? É ruim? Vai acabar com a economia? Vai falir o Estado? Vai quebrar? A gente vai virar Venezuela? Tem certeza? Eu acho que esse argumento levamos um parecer nesse sentido e o ministro Marco Aurélio foi, na época do julgamento já, foi favorável com esse entendimento. O décimo seria uma concessão, digamos assim, doutrinária. Se algum precedente de modulação fosse aplicável, seria aquele do artigo 45, 46, da 8.212, dizendo, tá bom, a gente modula daqui para frente, efeito ex nunc, respeitando todas as ações em curso, as defesas administrativas, quem questionou. Que é aquela velha do Supremo dizendo que quem questionou tem o direito assegurado, quem não questionou dormiu no ponto, não tem. Que cá entre nós, a mensagem pedagógica é... de absoluto litígio. Nós, no escritório, que sempre tivemos uma posição conservadora no sentido de não aventureira, não sempre criativa e proativa, mas não aventureira, aquela tese que a gente olha e fala assim, meu Deus, essa não sei se fica de pé. A gente nunca entrou com ação, a gente sempre foi... hoje em dia, ligam para a gente, a tese tal e tal, o que você acha? Não interessa o que eu acho. Interessa se tem valor econômico para você, empresa. Se tem... entra, porque amanhã vai modular, tem a chance de modular, e se respeitar as ações em curso, como é o precedente mais lógico nesse tema, segundo a jurisprudência do STF, se modular, você vai perder seu direito pretérito. Então, se houver valor econômico, entra. Essa é a orientação que o Supremo nos faz dar. Eu não posso dar outra. O critério para entrar ou não passa a ser econômico e não jurídico, né? Se houver um valor econômico para a empresa, entre. Se não houver, se for irrelevante, material, não entra, não vai se apanhar com isso. Que distorção acaba causando. Que distorção. Então, resumindo a parte de modulação. Pela melhor técnica, modulação seria inaplicável ao caso. Eu diria que tem aí uns 20% de possibilidade nesse sentido. Razões jurídicas justificam isso sobejamente, além daquelas que eu coloquei. Eventual aplicação forçando a barra, que é bom que se diga, forçando a barra, que seja o efeito ex nunc na linha da jurisprudência, isso é, respeitando as ações em curso e as defesas administrativas e, obviamente, as transitadas. Isso aqui entrou, questionou, está com direito garantido 5 anos antes. Eu diria que essa tem uma chance maior de se consagrar. E 70% a 75% seriam as probabilidades? Isso é um exercício, assim... Eventual aplicação teratológica da modulação com efeito ex nunc como pleiteado pela PGFN e reiterado pela PGR. Eu diria que 5% a 10%. Isso aqui seria um escárnio. Isso aqui seria
de cara desrespeitaria o acesso à justiça. Isso aqui seria o esvaziamento completo do contencioso tributário. Porque isso aqui te diz que, se você entrar com a ação, pouco importa o resultado a que se chegar. Você, que entrou com a ação, não terá direito à restituição pedida, a receber nada. E o julgamento dos embargos está pautado aí para o dia 1º de abril, 3 anos depois da decisão do Pleno. A gente estava conversando antes, quando me disseram, eu estava fazendo com meu pai esse negócio, ele botou ali, 1º de abril. Eu falei, pô, não, legal, põe 1º de abril. Ele falou, não, mas é 1º de abril. Eu falei, não, tá falando sério? Não, você está de sacanagem que é 1º de abril. Ele falou, não, tá marcado para 1º de abril, mas ainda não é oficial. Eu falei, pô, deixa eu ver isso aqui. Aí eu fui olhar, era isso mesmo. Que ontem eu tive duas reuniões, passei o dia. Ponto de interrogação, eu mantive o ponto de interrogação. O que será que vai ser? Agora, a piada está completamente pronta. Pode sair de pauta também, não pode? Até porque eu fico imaginando. E aí, isso é algo que precisa ter em mente também. O ministro Toffoli tem tido um alinhamento muito próximo ao governo. Ele tem feito. Ele tem tido atuações que são atípicas para um presidente da corte em relação ao governo. Por exemplo, ele tem declarado e tem falado sobre a necessidade de reforma tributária, sobre um pacto dos três poderes em favor de uma reforma tributária, da reforma administrativa. Ele tem atuado politicamente, no campo político e politicamente, muito próximo ao governo. Então, que é atípico para ministro, para presidente da Suprema Corte. A rigor, a posição deveria ser de maior independência e distanciamento, até porque isso tudo vai cair na mão do Supremo. Reforma tributária, imagina quantas ações não vão ter. A DIN, mandado de segurança preventivo de parlamentar, dizendo que vai violar a cláusula pé, vai ter o diabo na reforma tributária. E ele está dizendo que é importante ter a reforma tributária, que isso precisa passar. Então, assim, eu fico imaginando, se eu fosse o Toffoli, eu dizer para o capitão que no dia 1º de abril, data de aniversário da gloriosa Revolução Brasileira, que aquele rombo de 250 está concretizado no bolso dele, nosso querido capitão. Então, assim, eu apostaria que não vai ser no dia 1º de abril, mas por isso a interrogação também. Eu, se fosse o Toffoli, teria dificuldade. Mas aí é especulação. Uma preocupação. No dia 1º de abril, eu acho que... Uma preocupação que esse 1º de abril me traz é a seguinte: o ministro Celso de Mello, que vai aposentar no final do ano que vem, né? Ele está mal de saúde, com o problema que ele tem na bacia articular, óssea. Artrose, essas coisas. E, aparentemente, ele vai ter que operar. E é uma operação delicada e com um período longo de recuperação. Meu temor é que no dia 1º de abril ele não esteja lá, ele esteja de licença. Nós precisamos estar atentos a isso para não deixar o presidente encerrar o julgamento sem a presença do 11º ministro por licença médica. Vamos esperar o ministro voltar para votar. Tem sido a praxe nos tribunais, mas... esse tipo de manobra, se há alguma coisa que me preocupa, é esse tipo de manobra. Não são as teses malucas e ardilosas que a Fazenda trama. Uma manobra desse tipo é realmente tentar ganhar no tapetão, né? Aí também não pode. Então, aí tem que estar atento. Nós vamos estar lá. E eu estou confiante que esse caso, apesar de todos os tropeços, quer dizer, ele já saiu vitorioso no dia 15 de março. Não tem como reverter isso. Isso eu não vejo como. E se essa iniciativa nossa de tentar trazer o professor Humberto para patrocínio da Incopa for bem sucedida, aí então é tranquilidade total.
E ele será o próximo convidado, então, aqui para falar na BDF. Eu abro a plateia aqui, a possibilidade de fazer alguma colocação, alguma pergunta, alguma indagação. Roberto. Bom dia a todos. Parabéns, André. Parabéns, Fábio, Gustavo, pelo excelente evento. Acho que é um tema que deixa a gente aqui, todo mundo, bastante apreensivo, não é? E com vários capítulos aí de uma longa novela. E foi muito interessante para a gente aprender essa batalha que vocês seguiram. A minha pergunta específica é: essa instrução normativa, em última análise, ela torna certa uma dúvida, né? Quer dizer, a certeza fazendária de uma dúvida que é colocada perante o Supremo, né? Existiria, e aí você diz, uma estratégia, porque agora a gente vai abrir um período longo, 1º de abril até realmente é uma data até risível, assim, fica piada, né? Vamos ter ou não vamos ter, verdade ou mentira. Mas a gente não sabe agora, os contribuintes que tiveram trânsito em julgado, que estão compensando, que reconheceram, várias empresas reconheceram nos seus balanços, isso teve um efeito muito grande aí em termos de resultado, não é? Quer dizer, isso cria uma grande insegurança jurídica agora, principalmente até para o acionista, para o mercado de capitais, né? Companhias abertas aqui, eu vi aí balanços reconhecendo. Pior que nós, advogados, nesse clima de incerteza, devem estar os auditores. Não, e os investidores, não é? Quer dizer, você não tem seriedade aqui no país. Quer dizer, a bolsa está subindo, quer dizer, o mercado está atraindo novos capitais, taxa de juros caindo, as empresas reconheceram créditos reais, não é? Porque diante da decisão do Supremo e eventualmente com o trânsito julgado reconheceram créditos reais. E fazer o quê? Vão tomar autuações, vão ter compensações não declaradas. Quer dizer, a gente vai entrar num clima de. Uma guerra fiscal, efetivamente, aqui, por uma questão que a própria Fazenda deveria ter tido, pelo menos, o bom senso de proteger o contribuinte. E a minha pergunta específica é: qual a sugestão, assim, como profissional, como guerrear essa 1911? Existiria alguma medida genérica que a gente pudesse tomar, alguma discussão que pudesse suspender os efeitos dessa medida, alguma ação junto ao próprio Supremo? Essa é a minha pergunta. A ministra Carmen, relatora dos embargos, eventualmente. Eu acho que junto ao Supremo teria que ser através da Incopa. Então, eu dentro daquela linha que eu coloquei, de que a gente agora então deve se voltar para cada um dos casos que nós patrocinamos, e eu acho que caberia um mandado de segurança pedindo um efeito suspensivo, pelo menos em relação ao artigo 27, mostrando que o assunto foi levado pela Fazenda, que é onde se insere esse órgão normativo chamado Receita Federal. A Fazenda levou ao Supremo como dúvida, então não pode ser legislado como certeza. Eu acredito que isso resulte numa decisão de suspensão liminar que tem um efeito psicológico. Essa questão do efeito psicológico eu acho importante dentro da estratégia. Então, acho que quem puder impetrar um mandado de segurança em função de trânsito em julgado ou em função até de ações em andamento, aí tem que ver caso a caso. Mas acho que seria uma estratégia recomendável. Tá, dá até para aprimorar um pouco isso. Dá para dizer que esse mandado de segurança ser contra a Iene em razão do que foi decidido pelo Supremo, e há de argumentando, existe um embargos aí, mas você afasta primeiro, há de argumentando subsidiariamente, você diz que se esse não for entendimento, que suspenda o 27 até o julgamento do Supremo. Eu fico pensando se caberia alguma medida nacional, entendeu, contra a instrução normativa, alguma coisa via confederações. É isso que eu fico argumentando. Porque nos casos concretos, evidentemente, tem interesse particular manejado com mandado de segurança. Fico pensando aqui se caberia alguma medida mais institucional que as representações do contribuinte e controle concentrado contra essa. Isso é um descalabro, realmente. Estou 100% de acordo com a sua opinião, André. Aí, em relação a uma iniciativa no controle concentrado, eu precisaria examinar se a jurisprudência do Supremo em relação a um eventual adim contra ato normativo, né? Uma coisa. Mas é um caso a examinar. É um caso a examinar.
acho que eu estava tão fixado na estratégia que eu estava montando para a Encopa, que não, confesso que não olhei sob essa perspectiva para outras possibilidades, mas vamos examinar isso. Mas é que, em princípio, buscar uma inconstitucionalidade de instrução normativa seria... Mas vale a pena. Sim, sim. Sim. Sem dúvida. O decreto, se fosse um decreto, não teria discussão. Agora, sendo instrução normativa, será que... O ideal... Acho que esse é o ideal cenário. É verdade. Aliás, isso deveria ter vindo por decreto. Vai. André, Fábio, parabéns pela exposição. Queria perguntar a vocês a respeito dos casos já transitados em julgado, porque nós estamos com diversos casos no escritório e a insegurança é enorme, porque você hoje tem trânsito em julgado que não tem conteúdo, porque você não sabe se é destacado ou pago e, inclusive, os juízes estão se recusando a esclarecer aquilo que decidiram. Então, eu queria escutar um pouco vocês a respeito dos casos já transitados em julgado, se vocês acham que hoje já existe uma argumentação para falar que o caso que transitou em julgado antes do desembargo de declaração se refere ao efetivamente pago, efetivamente recolhido, ou o conteúdo desse trânsito em julgado vai ser definido em julgamento posterior ao caso, ao acórdão efetivamente que transitou? Eu diria que para aquelas que foram antes da solução de consulta até, isso não era uma questão, e acho que dá para argumentar nesse sentido. As que transitaram posteriormente, as que trouxeram o destacado, não há dúvida. As que não trouxeram, eu diria que segue o padrão do acórdão do STF. Para fins de compensação, uma possibilidade seria fazer o pedido da habilitação do todo e compensar até a parte do pago. Tem vários, quando isso for factível, porque às vezes é 40-60, às vezes é 95-5. Então, nessas não, mas no 40-60 dá para você ir... A solução aí tem que ser caso a caso, exatamente como o Fábio falou. Quer dizer, uma situação de compensação, você pode jogar com os dois números, dependendo da composição deles. É um trabalho agora caso a caso. Partindo do princípio, a meu ver, de que o acórdão 574, hoje em vigor, é o destacado. Né? Agora, você vai esbarrar nessas limitações administrativas em relação à compensação. As quais, na minha opinião, lavratura de auto de infração abre espaço para uma eventual extração de cópias e envio para o MP para apurar eventual crime de excesso de exação, que tem que ser feito com cuidado, senão você recebe uma denunciação caluniosa. Tem que ser com jeitinho, mas é possível e acho que vale até acompanhar. Se por acaso você fizer, me diga que eu adoraria saber de um auditor que responde no MP por conta disso. Se alguém fizer, por favor, me avise. Eu, se fizer, eu publico um artigo dizendo, mas se alguém fizer, por favor, me avise. Aquele velho risco da sucumbência, aqui é risco de levar uma denúncia caluniosa. Não, mas tem um jeito, é bem tranquilo, mas é que o dominus litis é o Ministério Público, você não pode dizer que o cara está fazendo isso, você tem que dizer, olha, em tese, há possibilidade a ser verificada pelo dominus litis, você não pode acusar o cara, se você fizer isso, ele te devolve, mas se você fizer direitinho, o Ministério Público que vai decidir, aí cabe uma atuação no Ministério Público para falar, procurador, isso aqui... Até onde eu saiba, tipo penal é muito claro. A Fazenda ainda não ousou... lavrar auto de infração, né? Agora, ela tem esses caminhos aí administrativos, a homologação, segurar a compensação, na mão dela, tranca a compensação, né? Em função dessas... E aí é o caso de entrar com um mandado de segurança contra esse trancamento. Agora, caso a caso, agora guerra de guerrilha. O microfone, por favor. Nós já temos não auto de infração, pior, foi inscrição direta em dívida ativa. Tem o quê? Inscrição direta em dívida ativa.
inscrição em dívida ativa? Decorrente do trânsito em julgado do cliente. E aí o cliente gringo nos liga, peraí, eu ganhei, estou sendo cobrado? Como é que explica, né? É. Tem o nome do auditor? É, não. Se tiver... Você fazia denúncia para mim. O Fábio sempre quis atuar na área penal, era o sonho dele de início. Aliás, o primeiro livro dele é sobre matéria penal. Então, agora ele vai ter a oportunidade de realizar. Eu gostaria de parabenizar também, né, aos palestrantes, a BDF, o Gustavo. Muito bom, enriquecedor. Em relação à estratégia, tendo em vista posicionamento do patrono da causa, né, da Incopa, e dessa estratégia dele, né, como vocês me disseram, meio maluca e que pode ser contrário ao interesse da maioria dos contribuintes. Qual a estratégia que pode ser tomada, sendo que é um caso de repercussão geral, e então todos nós, contribuintes, estamos envolvidos no assunto, né? Quer tenhamos ação ou não, mas principalmente quem tem ação, se ele não desistir da estratégia dele, se não aceitar o doutor Humberto Ávila, se o Marco André não... tem alguma coisa que se possa fazer para que ele não possa levar adiante essa estratégia? Você está falando no worst case, né? Você quer o que a gente se posicione diante do worst case. Tá bom. Eu acho que, no limite, o que pode acontecer é o seguinte. Eu não quero nem... Não gosto nem de falar, porque as palavras também se materializam, se concretizam. E aqui, no caso, ficam gravadas. Então, vamos falar que vai acabar tudo bem. Mas, na hipótese remotíssima de se materializar uma situação em que o caso venha a atender uma especificidade da Incopa, eu acho que a gente chega ao ponto de requerer que a repercussão geral seja retirada do caso. Porque se ele passa a tratar de uma situação rigorosamente particular, pontual, não cabe ter esse caso como paradigma. E aí será lamentável, né? Mas o futuro a Deus pertence. Antes assim do que o pior cenário. Né? Mais algum? Nada? Bom, então, como eu disse no início, o que nós temos é... Gostaríamos de agradecer aí a sensibilidade. O Gustavo, assim que soube da nossa renúncia, chamou, falou, pô, vocês querem... Renúncia não. Renúncia não. Afastamento. Afastamento. Destituição. Decisão deles. Destituição. O Gustavo falou, olha, vocês querem falar na BDF esse tema? O pessoal está meio sem saber o que vai acontecer. E muito, muito oportuno, agradecemos aí esse fim de ano que está conturbado, corrido para todo mundo. Não, teve uma presença boa, agradecer também vocês a presença. E foi muitas pessoas vendo pelo webinar também, quer dizer, se todos estivessem aqui, isso aí talvez não tivesse espaço suficiente para... Eu quero aproveitar também para agradecer aos colegas as contribuições que nós temos recebido. Foram muitas e preciosas, né? Preciosas, pertinentes, boas. Eu já tive uma palestra antes do julgamento que nós fizemos em São Paulo. Eu, inclusive, cheguei a distribuir a minuta do memorial para quem se interessou. E recebi diversos subsídios, pedi que fizessem antes de ter o memorial definitivo. O memorial a gente trabalhou até uma hora antes de estar com os ministros. Porque o memorial são os embargos auriculares. Né? Você vai adaptando aos acontecimentos, às circunstâncias. Então, tivemos ele pronto, definitivo, uma hora antes de entregar aos ministros. E aliás, se algum dos senhores quiser acesso a um memorial desses, ou a todos eles, são particularizados, como eu falei,
A gente pode só nos passar o e-mail que a gente envia, porque ali está o que eu considero o desmonte do sofisma fazendário. Mas, como eu estava dizendo, e desde o início, a meu ver, a insegurança jurídica ela não vem da decisão tomada pelo Supremo Tribunal Federal, nem pelo posicionamento do Superior Tribunal de Justiça. A insegurança vem dos embargos opostos pela Fazenda e da não imediata reação do Supremo Tribunal Federal em relação a esses embargos. Esses embargos fizeram com que, aí sim, ela é o fato gerador dessa insegurança jurídica, porque a discussão começou a existir, a Fazenda começou a se manifestar, e tanto pela COSIT quanto por essa instrução normativa, e a situação atual, não em relação ao passado, eu quero deixar isso claro, que talvez vocês não tenham entendido bem o meu posicionamento. Meu posicionamento não é que o Supremo não... Para mim, é claro que o valor que tem que ser restituído é o valor destacado. Até porque, como eu disse antes, valor destacado e valor pago, a meu ver, eles são idênticos, porque são pagos com moedas diferentes, mas o destacado é pago com moedas diferentes. Então, para mim, não tem essa diferença. O que causa insegurança jurídica é a não pronta prestação jurisdicional em relação ao embargo. É um absurdo que nós demoremos 3 anos para discutir essa questão. Ou seja, nós não tivemos o problema... O problema foi criado por embargos opostos pela Fazenda, pela PGFN. Em decorrência disso, a não solução desse problema faz com que, aí sim, nós estejamos absolutamente... Porque nós não sabemos qual vai ser a posição do Supremo em relação a essa questão. Que é um problema artificialmente criado, mantido por 3 anos. Né? Pois é, mantido por 3 anos. Isso gera uma situação que nós estamos vivendo. Entendeu? Por isso que eu falava no início que talvez esse problema seja o que melhor identifica o nosso sistema tributário brasileiro. Entendeu? Porque ele traz em si todas as questões, as mazelas pelas quais que configuram os problemas que o contribuinte brasileiro vive. Entendeu? Então, achei excelente, excepcional a apresentação de vocês, extremamente esclarecedora. E eu acho até que nós deveríamos fazer uma outra. E não é 1º de abril isso, não. Quando nós estivermos nos aproximando da data, talvez valesse uma... Porque eu sei que vocês são os dois profissionais que mais estão envolvidos nessa causa, e não foi o fato de terem sido destituídos da representação que vai afastá-los da condução desse caso. Então, acho que melhor pessoas para vocês, que vocês, para falarem disso, acho que não há. Acho que valeria... Já marcando aqui um outro evento para quando nós estivermos nos aproximando do 1º de abril. Bom, então eu agradeço a todos, tanto que estiveram aqui pessoalmente, quanto que estiveram aqui através do webinar. E também agradeço ao Jota por ter transmitido ao vivo essa apresentação. E informo que nós teremos amanhã, aqui na BDF, convido a todos para que estejam aqui amanhã às 18h30 para o nosso coquetel de final de ano. Será às 18h30, nós teremos aqui a jornalista Malu Filgueiras, que fará uma breve apresentação a respeito dos problemas políticos, sociais e econômicos que o Brasil vive, e falará também do seu livro Na Raça, em que ela conta a história da XP e do seu principal fundador, Guilherme Benchimol. E nós teremos aqui um coquetel de final de ano. O André já providenciou o melhor buffet que vai ser aqui feito, vai ser aqui oferecido a todos os convidados. Né? E nós teremos também, por volta do dia 15 de janeiro, uma palestra que será dada aqui pelo Igor Mauler Santiago, que foi quem fez a sustentação oral no caso, que é irmão deste.
que é aquele que desperta em mim os instintos mais primitivos, que é essa questão de criminalização do ICMS declarado. Criminalização do ICMS declarado, não é o sonegado, em que eles confundem completamente os conceitos de inadimplência com o de crime tributário, de sonegação. Então, como o Igor foi a pessoa que fez a sustentação oral no Supremo, nós o convidamos para falar aqui, ele já aceitou, ele estará viajando, senão seria dia 24 de dezembro, por volta de 6 horas da tarde, mas será por volta do dia 15 de janeiro. E nós teremos também... Como é que é isso? Ah, sim. Um save the date aqui para o dia 24 de janeiro também, de perspectivas do futebol brasileiro. Pensei até que era brincadeira. Mas ante a aprovação do projeto de lei do Clube Empresa. É um assunto que o Márcio Catão tá muito envolvido com isso. Nós vamos trazer aqui, fazer uma apresentação do projeto de lei do Clube Empresa pelo Pedro Paulo Carvalho Teixeira. Pedro Teixeira, o Catão vai falar a respeito disso. Paulo Gimenez de Perga, Pedro Trangouzi, o Mariano Andrade, Pedro Daniel, enfim. E nós teremos também ainda, no ano que vem, por volta, a data ainda está sendo, já temos data fixada, André e Dani? Temos? Não, do Congresso. Nós teremos, obviamente, o nosso Congresso anual, Congresso Internacional de Direito Tributário, que será o mesmo sucesso que foi o deste ano. Será por volta aí de maio de 2020. Posso fazer um último esclarecimento? Esse negócio do ICMS declarado e não pago, a gente concorda absolutamente tem diversas peculiaridades no julgamento que não são... que passam longe do jurídico. Mas eu, outro dia eu vi num grupo de WhatsApp que eu participo, de uma instituição parceira, o pessoal falando, pô, quem criou essa confusão foi o RE574. Nós nunca argumentamos nada nesse sentido, e nunca, nossa argumentação sempre foi pelo conceito constitucional de faturamento. Não, sim. Então, uma vez tendo a decisão pela maioria... Acho que uma coisa não tem absolutamente nada a ver com outra. Uma coisa é o tratamento contábil que você dá a isso, outra coisa é a relação jurídica que se estabelece no momento em que você cobra o preço. O contribuinte, ainda que haja esse repasse, o contribuinte, o que tem relação jurídica é o vendedor, é o varejista. E o tipo penal é cobrar, sim, ou descontar. Não ocorre nenhum nem outro. Mas isso é a discussão que nós teremos lá em janeiro. Mas olha a imprensa. Olha a imprensa como nos favoreceu aqui. Aqui. Numa linguagem leiga, né? É claro que ela não está entrando nessa discussão. Bom, e último aviso... Que se torne realidade o declarado. Não o criminoso, o declarado. Agora, a Assembleia, também a definição para o dia 31, se não me falha a memória, né? 31 de janeiro, nós teremos a nossa Assembleia aqui de associados. Quem for associado, por favor, esteja presente. Tá bom? Muito obrigado a todos. Obrigado. E até amanhã. Até amanhã. Muito bom. Excelente. Vamos, André, vamos tirar uma foto. Um abraço. Até logo, tchau, tchau. Até mais. Obrigado. André, vem cá. Vou chamar ele. André, uma foto. Muito bom.
excepcional mesmo. Não fui gostar. Várias ondas. Várias ondas. Eu vi da parte de comunicação. Que realização. Foi muito especial. Foi muito bom. Legal. Vamos ver a interpretação autêntica do assunto, né? É. Uma disposição aí, querendo refazer um... Vamos pedir os memoriais, viu? Porque deve estar muito interessante. É, verdade. Silvio.